Fala, galera! Charla Podcast no ar, ao vivaço. Hoje um episódio pra lá de especial. Mas eu vou falar uma parada aqui. Pô, vocês são muito exigentes com horário. Aqui é Rio de Janeiro, né, Beto Júnior? Pô! 0,21 minutos de atraso. 5. Ah. Pô, tá bom, né? Nem atraso, estávamos todos aqui, mas a resenha rola. Tem os ajustes finais. Tava tem acompanhando o fogão. Sabor da pizza pra escolher. Exatamente. É assim, cara. Tava todo mundo sentado aqui pronto. Desde 5 minutos. Desde 7 horas. Pô. Aí, isso. O Isaac Campos mandou pontual. É isso. É. Seguinte, ó. Voadora no peito do like. Quanto mais like a gente tiver pra mais gente, aparece essa resenha sensacional, beleza? Já vai participando com a gente. Mandou superchat. É prioridade. Mandou a mensagem. Vou lendo ao longo do nosso papo. Beleza? Manda pergunta, aquela pergunta criativa e tudo mais. Essa é a parada. O Charla é o quê, Bertão? É um podcast, né? Você pode só ouvir também, cara. Exatamente, tá cada vez mais difícil só ouvir. Neste momento. Então, estamos. Estamos. Mas no Spotify já tem imagem. Exatamente, como eu falei, tá cada vez mais difícil só ouvir, né? Porque a imagem tá tomando conta de tudo. Spotify, Deezer e Apple Music, já estamos ao vivo agora. Você que tá só ouvindo, vá lá no YouTube, se inscreva no canal, a caminho de 1 milhão de inscritos. No YouTube estamos chegando. Vamos que vamos, beleza? Charla Podcast em todas as redes sociais, @charlapodcast, no Instagram, TikTok, Twitter e Kawai, beleza? Exatamente. @cantarellibruno sou eu. Me segue lá, é nóis. E você é o... @obetojúnior_. Show de bola, Betão. Vem com nós. A parada é assim, já falei aqui no story, né? Sim. Então é o seguinte, a gente tá começando um papo com um dos caras que eu tenho como referência, como ídolo na profissão. Pô. Não só eu, você. Com certeza. E aquele garoto ali, então. Ah, aquele ali. Eu também sou geração ESPN, mas eu o Enzo sou pra é muito também. É, mas o Enzo, ele, é, ele pega todos os... Aliás, ele pega mais a reta final. É. A gente tava falando aqui sobre uma coisa um pouco antes. Sim. Né? Vamos até tratar sobre isso, que o próprio, Paulo falou no story, que vamos falar de passado, presente e futuro. Sim, e pra saber, pra gente começar a resenha já... Eu quero saber se craque tem frio na barriga na estreia. Lógico que tem. Palmas para o monstro na narração no Brasil. Paulo Andrade com a gente no Charla Podcast. Boa. Bem-vindo, Paulo. Palmas para vocês, pô. É um prazer enorme estar aqui. Vocês são referência cada vez mais. E assim, quando eu recebi o convite, fiquei super animado. Pô, super, amém. Super honrado em estar aqui para conversar com vocês hoje. Que bom. Pô, pra gente isso. É uma honra mesmo, Paulo. Porque assim, quando a gente começa o projeto, a gente sabe... com quem a gente vai conversar, né? Eu tô falando com você aqui, tipo, a primeira imagem que me vem, pô, futebol no mundo e tal, você novinho. Você falou, muito cara, sangue. Você começa ali com 24 anos de idade, é isso? A ESPN foi, né? A ESPN foi. Caraca! Com 24, eu cheguei em 2003, é 24, e eu já tinha feito um campeonato no SBT, né? Que foi, de certa forma, o que me alçou, digamos assim, porque o Zé Trajano, que era o manda-chuva na época da ESPN, me viu no SBT e me trouxe pra ESPN, então. E foi assim, depois de bater a cara no muro em vários e vários locais, inclusive na ESPN, inclusive no Sport TV, foi, acho que foi o primeiro convite que eu recebi, né? Porque o resto foi assim, na marra, foi na fita, na base do... Vou apresentar o meu trabalho de algum jeito. Foi reprovado na peneira já. Várias peneiras. em várias peneiras. E o segundo convite veio agora, que veio do Grupo Globo. Cara, mas que sensacional. E assim, eu acho isso importante a gente falar, porque a galera acompanha o trabalho de narração, acha que é, ah não, você começou a vida narrando, né? Então assim, primeiro, de onde tu é? Você é São Paulo capital mesmo? São Paulo capital. E como é que você começou a pensar, pô mano, você narrador um dia aí? Na verdade, assim, eu pensei pouco tempo antes de me tornar um narrador mesmo. Sério? Porque eu queria ser jogador de futebol, como muitos, e eu fiz 11 anos na base, jogando sério mesmo, né? Joguei no Corinthians, no Juventus, no América de Rio Preto, na sério Portuguesa, mesmo, 2 anos e meio. Buscando ser jogador. Sim, sim, sim. E assim, buscando o sonho de ser jogador de futebol. E acabou não dando certo. Eu desisti com 19 anos, que na época já era idade de júnior. Exato. Né? Já era idade de júnior. E, ao mesmo tempo, assim, eu tinha parado de jogar futebol, mas nunca deixei de estudar. E até para encurtar um pouco a história, num determinado dia, eu namorava uma menina cujo pai era dono de rádio comunitária, pirata. Sim. E ele estava abrindo uma. Ele falou, pô, você não tá fazendo nada mesmo? Então, queira apresentar-se, de repente, você gosta de samba? Eu sou do samba, adoro samba.
adoro. Cara, toco, eu toco tudo, é percussão geral, tudo. Não tenho cara, mas toco. Tipo, o gênio leal. Você pensou assim, pô, com essa cara de Mauricinho. Eu aposto que você pensou isso, Betão. Mas eu trabalhei muito tempo com o Eugênio, também tem cara de Mauricinho e samba. É outro nível. Bateria da São Clemente. É outra parada. E aí eu fui assim, ah, não tá fazendo nada mesmo, vamos lá trocar uns CDs pra botar a tal da rádio no ar. E num determinado momento, o dono da rádio, o pai da garota, falou, pô, por que você não abre o microfone e fala alguma coisa? E, enfim, em pouco tempo eu tinha um programa chamado Chora Cavaco, de samba. Caraca. E eu ia lá, trocava os CDs e tal. Ao mesmo tempo, eu estava fazendo faculdade de publicidade ainda. Uhum. Houve assim, um trabalho, uma proposta de trabalho, que era áudio e vídeo. Você tinha de casar lá, sei lá, imagens de slide com uma música, alguma coisa que, né, que houvesse lá o casamento. Né? Eu falei, pô, eu vou aproveitar a estrutura da rádio e vou fazer uma coisa diferente. Eu vou contar a história das Copas do Mundo, como se eu fosse um narrador, eu vou fazer um texto e vou ler, aproveitando a estrutura da rádio, e vou levar lá. Então eu comecei. Em 1930, a Copa do Mundo foi disputada como se fosse, como se eu fosse ali, pretensiosamente, o Bruno Cantarelli, um narrador de rádio que eu nunca serei. Mas eu falei ali que tá assim, na velocidade de rádio e tal. E uma pessoa que estudava comigo trabalhava numa TV do ABC que era feita só por voluntários. E ela viu a apresentação daquele trabalho, a minha voz e tal, e falou, pô, por que você não se inscreve num programa de voluntariado, gosta tanto de esporte, de futebol? A gente faz jogos da região, jogos do São Caetano, do Santo André, tal, os times profissionais, uhum, que eram bem menores do que se tornaram depois. E você pode, de repente, comentar esses jogos. Você fala, pô, legal, não tô fazendo nada mesmo, uhum, tô numa transição, né? Não sei o que vou fazer da vida depois de ter parado de jogar. E tava com a rádio e tal, vamos lá. E comecei como comentarista. Né? Então, assim, aproveitando aquilo tudo que eu sempre, apaixonado por futebol, por esporte e tal, vivenciei, a voz boa e tal, e um certo dom para falar no microfone, e vamos lá comentar. Num determinado dia, o narrador faltou. E o cara da TV falou assim pra mim, eu preciso que você narre o jogo. Era um jogo de garotos ali, de um clube de Santo André. Falei, não, nem pensar. Você nunca tinha narrado? Não, narrar é uma outra coisa. Narrar é loucura, assim, não existe comparação. É. Não tô dizendo que é mais fácil, mais difícil. Sim, cada diferente. Um tem seus desafios, mas é muito diferente de tudo aquilo que eu tinha feito na vida. Que é locutorzinho de rádio FM pirata e comentarista, assim, sendo guiado por alguém. Uhum. É o ritmo, né? Mas no rádio, né, pô? Você decide muita coisa. Exato. Não, mas era TV. Era TV. Era TV dos voluntários. E aí o cara falou assim pra mim, meu, nós somos uma TV... Meu é bem paulistano. Não, é... nós somos uma TV de voluntários. Assim, qualquer merda que você levar ao ar, ninguém vai ligar. Eu só preciso ter uma voz narrando o tal do jogo. Dos moleques, acho que de 12, 13 anos. E eu, não, difícil e tal. E eu sempre fui muito perfeccionista com tudo que eu me propus a fazer. Não vai dar, vai ficar muito ruim e tal. Ele falou, por favor. Eu falei, então vai. E aí eu nunca mais deixei de narrar. Caralho, mas bom, foi um lixo. Não preciso nem dizer que assim... Eu olho aquilo e falo, meu Deus do céu, como é que eu segui naquilo? É o primeiro passo. Como é que eu achei aquilo legal pra seguir? Sim, mas enfim, foi o primeiro passo. Cara, mas que legal, assim, porque eu acho que o podcast é um espaço, acho, pra isso também, né? Porque a galera que te vê, porra, narrando anos a Premier League, pô, eu acho que é onde você, né, ficou ali, cara, a voz da Premier League, ali, aquela coisa. Champions League, né, também, muito tempo, tudo mais. Então, assim, a galera que vê não pensa primeiro. Isso é verdade, vou falar. Que tu é um sambista. Não, toco pandeiro, repique, tantã, rebolo, tudo isso toco. Mais assim, mais pagode, pau ou samba mesmo? Samba de roda, eu gosto de samba de raiz de roda, não samba enredo. Sim. Uhum. Samba raiz. Partido alto. Zeca Pagodinho, Paulinho da Viola, João Nogueira. Pô, sério mesmo, Paulo? Fundo de Quintal, Bete Carvalho, Almir Guineto, Reinaldo. Essa turma aí. Bom, compromisso Charla Podcast, roda de samba com o Paulo. Eu tô dentro, hein? Tô dentro. A gente conhece muita gente lá do Grupo Globo, o pessoal gosta, hein, do samba também. É mesmo. Já a galera boa lá. Vamos saber. Pra gente falar a galera aí. Agora, e outra coisa é como as pessoas começam, né, cara? Porque todo mundo tem um início, né? Você olha, o cara vai estrear na Globo.
Mas o cara narrou lá, né? É. Um jogo ali. Pá. E assim, e eu não tive nada. Nada indicava que eu fosse me tornar um jornalista. Porque às vezes você... existem, assim, várias histórias, vários caminhos. E a gente tem de respeitar todas elas. É, mas assim, eu nunca tive... Meu pai não teve nada a ver com jornalismo. Uhum. Minha mãe, nada. Ninguém na família, ninguém... Nada, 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 nada. Sim, eu sou o primeiro da série. É, cara, hoje meu filho de 11 anos diz: papai, eu vou ser narrador de futebol. Falei, tá bom. Sério? Eu falei, não, filho, vai estudar, vai ser outra coisa. Seguinte, ó, o Diogo Vilela já mandou aqui: cadê o pandeiro do estúdio? Ih, rapaz, os caras vão me contar. Um cavaco ainda aqui. Daqui. Agora vamos descobrir quanto eu sou mentiroso. No final da resenha, em breve, hein? É, beleza? É que aqui era a cozinha do Thiago do samba, do Partido Alto. Então aí tem, sempre tem instrumento aí, cavaco, pandeiro, tantã. Não é com a gente que tá não, aqui. Não, não é. Cantarelli, tem essa voz aí, ele tenta fazer um... Tipo um Vander Pires do Paraguai, assim. ele gosta de... A referência tá boa. É. Agora eu nem isso. Puta, esse vozeirão aí. Ele gosta de mandar. Agora, Paulo, e como é que você dá esse salto e vai pra ESPN, que eu acho que é onde a galera te conhece. Você falou que passou pela SBT antes, né? O que você fez no SBT? Como é que você foi pra ESPN? É assim, tudo que eu conquistei foi com a época... Vocês vão achar que eu sou velho. E eu sou. É com a fita debaixo do braço. Então, assim, depois de um determinado tempo trabalhando nessa TV, de voluntários, o bom de ser um voluntário é que você não tem muita preocupação com a qualidade. Então, você tem muito direito de errar. Isso. Diferente de ser um profissional, que você vai ser cobrado por alguém, né? Nem que seja pela audiência. Sim. Eu não recebia um tostão, mas eu trabalhava pra mim. Então, dentro dessa TV, eu fui ganhando espaço, ganhando oportunidades. Então, eu pegava ali o meu escortinho 95, botava o tripé, a câmera, o câmera, que também era um voluntário. É. A gente chegava no Anacleto Campanella do São Caetano, plugava o microfone e vamos que vamos. Caramba, você... Até num determinado momento que eu falei, pô, é isso que eu quero fazer da minha vida. O que eu faço? Aí eu separei 10 minutinhos numa fita, e saí com essa fita debaixo do braço, ligando para as pessoas, batendo na porta, tomando portada, porque você muito mais toma portada do que é bem aceito, né? Moleque, esse cara de 20, 21 anos que é aqui. É. Né? Até que eu consegui uma primeira oportunidade na TV Gazeta em São Paulo, que é muito forte, muito tradicional. Fazendo cobertura de férias. Uma coisa que eu não abria mão, eu não mandava fita pelo correio. Porque eu queria que as pessoas me recebessem nem que por 3 minutos para que elas entendessem o quanto eu queria aquilo. Eu achava isso fundamental. Uhum. Ah, então você manda para tal lugar. Por favor, eu não quero mandar. Eu preciso de 3 minutos do seu tempo para te dar em mãos a minha fita. Né? E aconteceu que eu consegui alguns minutos com a gerente de esportes da Gazeta à época, chamada Fátima Ruggeri. E ela, assim, ela nem olhou a fita. Mas eu acho que, assim, o brilho nos meus olhos, a vontade que eu demonstrava de eu quero isso, né? Foi suficiente para que ela dissesse assim, ó, nós trabalhamos aqui com um esquema de cobertura de férias. Então, o repórter sai de férias e a gente contrata alguém, né? Esse período. Preço de custo, você fazer lá um mês e tal. Você topa? Topo. Eu nunca tinha feito uma matéria na minha vida. Reportagem, porque até então eu estava ainda fazendo, migrando da publicidade para o jornalismo e tal. Topo, depois a gente vê. Mas eu já narrava e tal. É. Mas vamos lá, vamos enfrentar o desafio. E aí eu fiz um mês, 2 meses na Gazeta. Eu consegui mais ou menos a mesma coisa na Rede TV. Uhum. Também 1, 2 meses como cobertura de férias. Mas foi muito difícil, assim. Parece que as coisas fluíram naturalmente. Não, as portadas doem, né? Porque você se desilude. Exato. Você pensa em desistir. Você fica duvidando, né? Será que... A idade vai passando. Os amigos vão começando a... estabelecer. Exato. E você não tem... Você não sabe com o que você pode contar no fim do mês. Uhum. Né? Porque um mês você tá trabalhando, fazendo cobertura de férias. 2 meses, não. Exato. Então, sabe, é bem difícil. E você... Trabalhando ali, tentando ligar para as pessoas, tentando se fazer, né, perceber, mas é bem complicado. Até que nessa história das fitas, uma delas eu levei para o SBT. E, assim, à época eu tive essa sorte que o SBT
quis uma coisa diferente. O SBT comprou os direitos do Campeonato Paulista em 2003. E os direitos eram todos da Globo. A época, a Globo dominava a parada toda. Sim. Ainda bem que continue assim. E em 2003, o SBT ousou lá, uma jogada com a Federação Sim. Paulista, o Silvio Santos comprou o Campeonato Paulista. E saiu do nada, precisamos formar um time de esportes aí, porque vamos botar o Campeonato Paulista no ar, aí. 3 meses no ar. E eu fiquei sabendo, fita, liguei, não vou mandar, deixa eu ir aí e tal. Era o Kaká Martins, que era um cara que recentemente tinha acabado de sair da ESPN, demitido, que foi o cara responsável pela equipe de esportes do SBT, montagem e tal. E ele me recebeu, e recebeu a minha fita. Depois eu fiquei sabendo que foram enviadas mais de 30, 40 fitas. Tinha até fita do Jota Júnior. Caramba! Que já era consagradíssimo à época, e um baita profissional. Só que você foi lá. E aí eu fui, e eles escolheram. Eles queriam fazer algo diferente. Então eles pegaram o Dirceu Maravilha, que é um narrador de rádio. Dirceu, e não é um canhão como você, não é uma metralhadora. Tem um estilo diferente, um cara mais romântico e tal, aquela coisa mais sarcástica e tal. Eles pegaram o Dirceu e colocaram na televisão. E falei, aí vamos pegar, quem vai ser o segundo? Ah, pega esse moleque aí, vamos tentar lançar um moleque de 23 anos. E a minha fita foi escolhida. Então foram os dois narradores do SBT em 2003, o Dirceu Maravilha, que vinha do rádio, e um moleque desconhecido. Mas tu deve ter ficado nas nuvens, né? Nossa. Fazer o Paulistão nesse. E era a segunda emissora do país. A Globo era a primeira, ainda bem. Se mantém ali, né? Nossa platinada então, sempre na frente. E eu me lembro, assim, até que... faltando uns 10 dias para começar, eles fizeram como se fosse uma prova ali. Ah, vamos fazer um piloto. E botaram um Brasil e Holanda, de 94. O Dirceu narra o primeiro tempo, você narra o segundo tempo. Só para as internas observarem. E aí, começa num daqueles auditórios do SBT, começa a sentar um monte de gente. Você ficou com o gol do branco. E aí, alguém ainda pra me ajudar chega e me cutuca assim, falando assim: Paulo, você sabe, aquela fileira ali, ó, 80% tem sobrenome Abravanel. Falei, porra, obrigado. Ajudou, me ajuda bastante. Quer dizer, é tudo parente do Silvio Santos, bacana, né? Que o Silvio sempre filho foi número 2, assim, número 3, número 4. Número 4. E aí, assim, foi um momento marcante na minha trajetória que eu falei assim. O que eu faço agora? Eu tenho 23 anos. Eu fui ao banheiro, o Dirceu estava narrando o primeiro tempo, falei, o que eu faço agora? Eu tenho 3 alternativas. Ou eu fujo. Saio correndo. Cadê o Paulo? Cadê o Paulo? Foi embora, porque eu pipoquei. Ou eu pipoco no microfone, chego ali, gaguejo, faço um monte de merda. Tá? Ou eu dou o que esses caras querem ver. Porque se esses caras me contrataram, é porque algum tipo de confiança eles têm em mim. Então eu vou esfregar essa confiança na cara deles. Positivamente falando. E ainda bem que eu optei por essa terceira... Lógico. Terceira via. E foi. E aí eu fiz os meses no SBT. A equipe foi muito criticada. Uhum. Muito criticada à época. Mas, de certa forma, eu escapava das críticas. Fala, pô, isso tá ruim, isso tá péssimo. Mas tem um garoto ali que vai. Tá levando. Crítica de jornal, né? Na época, pouco site, muito jornal. Sim. E assim foi. Mas aí eu pensei, olha só como são as coisas, né? Que acabando aquilo ali, pô, segunda emissora do país, o cara não foi criticado e tal. É só... Venham. Nada. Portas fechadas. Acabou o campeonato. Todo mundo achava bonito, lindo. Ninguém contratava. Ali eu pensei em desistir. Porque foram meses depois do... Porque a equipe só fez o Campeonato Paulista, o esporte não seguiu. E eu achei que as portas estariam mais abertas, e aí eu percebi que eu ia ter de começar tudo de novo. Eu falei, não é possível eu ter trabalhado 3 meses na segunda emissora do país e ter de botar as fitas debaixo do braço de novo e sofrer tudo que eu já sofri né, em 3, 4 anos. E aí como é que você dá... E você pensa em desistir mesmo, assim? Começou a pensar em fazer outras paradas? Penso, porque eu sou formado também em publicidade. E eu falei, pô, vou trabalhar como publicitário, sabe? É mais fácil. Cara, porque precisa ganhar o dinheiro, né? Precisa ganhar pouco. Precisa. Tu era solteiro ou tinha família? Eu namorava uma moça mais velha que eu. Sim. Então, quer dizer, aí tinha a pressão, vamos casar quando? Uhum. Como é que você vai se estabilizar financeiramente? Como é que fica? Vai ficar de galho em galho,
Mano. Frila. Cara, eu vou falar pra galera assim, porque esse início de carreira... Porque o meu tem várias paradas aí. Ah, eu não sou narrador, também tem. Não é isso? É, você fica assim, ali... cara. E pra todo mundo, assim, a gente conversa com os narradores no Brasil. Porque você hoje não tem a faculdade... Ah, não, vai fazer a faculdade de narrador. Nossa, não tem isso. Isso não existe. Não, perfeito. É meio uma coisa que vai... Você tenta existir. Eu nunca fiz um curso. Nem eu. Nada. Nada. É porque narrador... eu acho que é muito... Você nasce com isso, né? Mesmo você tendo falado... Não pensava, mas... Quando você foi entrando no caminho, você foi vendo que você tem. Isso, é dom. É. Eu acho que é o primeiro ponto. Você não dá pra um cara qualquer um ser narrador. Não dá. Porque tem algo ali. Você vai testar uma galera. Vai sair ali dois, três que tem... De acordo, Betão. Porque você vai... Eu tive de curso... eu desde que entrei na faculdade, eu falei, tem que fazer alguma coisa. Então, ficava catando rádio da faculdade, pra fazer rádio, colaborar em outro lugar e tal. E numa dessas, eu fiz um curso do Edson Mauro, narrador da Rádio Globo, histórico aqui do Rio, né? E ele, no curso dele, ele fazia o quê? Ele ia dando dicas, não só pra narração, mas pra locução no rádio. Então, você tem um ritmo manchetado, um ritmo assim, assado. É. E chegava no final... Ele pegava e levava pro estádio, pra um jogo, e botava, dividia a turma em trios, e aí cada um fazia meia hora de alguma coisa no jogo. Narrava meia hora, reportava meia hora, comentava meia hora. No meu caso, no meu trio, foi até os dois meninos do meu trio que ganharam o concurso dele. O final, porque no final quem fosse escolhido ia ter 6 meses na Rádio Globo de estádio e tal. E como narradores? Narradores, ia passar por todas as áreas. Tá. Ia produzir, ia ter uma chance narrando, ia passar no esporte da Rádio Globo. Tá. Aí eu comecei narrando. Desesperador. Desesperador, assim, era um Fluminense e Palmeiras. E rádio ainda, né? E rádio. E assim, nome de jogador e tal, e os gols saíram na minha vez, aí narrando. Tanto que teve uma hora que eu tava falando o nome de um jogador direto. E aí me cutucaram e falaram assim, senhor, ele tá te chamando ali. Quando eu virei, era o Deni Menezes. Caraca. Histórico, né? Sim, dubla com a Paulinho na rádio. Aí avisa pra ele que o jogador tal não tá jogando hoje não, hein? Sensacional. Eu falei, eu vou pra esse cara já mesmo. E quando eu fui pra parte muito de comentário, eu fiquei muito mais tranquilo. Eu nunca tinha comentado na vida, mas ali... Me posicionei, falei, na narração tava toda trabalhada, assim, é uma coisa de dom. Mas quando eu ouço do Paulo Andrade, que foi assim, a trajetória dele, eu não, então não entendi. É assim. Como ele disse, parece que a galera olha, Paulo, pô, tava assim, é sempre assim, né? O cara nasceu em berço de saiu ouro. Saiu da faculdade, foi pra... Foram procurar ele com 14 anos, falaram, pô, vamos é uma te relação, colocar aqui. Né? É muito difícil. Porque... Referência, assim, eu ia te perguntar, assim, um cara, ou caras, né? Putz, são muitos, né? Mas assim, eu sou silverista, eu sou José Silvério, Futebol Clube em São Paulo. E assim, que bom que eu tive até a oportunidade de dizer isso pessoalmente a ele, né? Depois de ter me tornado profissional da ESPN e tal. Porque eu cresci ouvindo José Silvério no rádio, eu acho o José Silvério o maior narrador de todos os tempos. É claro que tem toda essa questão também emocional e tal. Pô, né? O Silvério é emoção, o Silvério, né? E eu acho... Eu Palmeiras! Eu tento trazer um pouco pra mim muito do que eu ouvi das virtudes do Silvério. Agilidade, identificação rápida de jogador. Eu me cobro muito em relação a isso. Sim. Né? Sim. É importante. E isso é Silvério. Tem caras que são mais românticos, que não são tão ágeis assim, que fazem um outro tipo... Todo mundo tem o seu jeito, o seu espaço. Lógico. E suas virtudes, né? O que eu trouxe do Silvério é tentar ser ágil. Eu ficava maravilhado ao ouvir. Não tinha televisão transmitindo todos os jogos e tal. Só na latinha. Ele fala, bateu, é gol! Aí quando ele fala, bateu, é gol, você ouviu o estádio. Tá! Você fala, cacete, esse cara gritou, é gol, antes da bola bater na rede. Cara, sabe? Tecnicamente. Não é. Tá não muito é, ligado cantar. Ali no lance. Cheio, tá dentro do lance. Sabe? Porque isso pro narrador é. É gol. O gol nosso é isso. Você fala o nome do cara que fez ali, o cara subiu no meio de 5 caras, você foi no nome, pum, é gol. Vou esperar o repórter aqui. Fulano de Dal! Não é o pô, cruzamento, bateu, não é. Toque de cabeça! E aí, Zandinho é um bololô na área, aí aconteceu, quem, gol, né? Aí você mexe assim a folha pro comentarista. Quem?
E é o gol mais longo da história. Mais longo. Você demora 2 minutos e meio pra... Os caras replicam que o símbolo de cabrão. Foi. E aí, quando o Silvio às vezes, quando não... Mesmo depois disso, ele não identificava, ele... Foi. Quem é que foi, Ceará? Deixa pro Luiz Ceará. Aí cada um tem um estilo. Eu também sou dessa de... Mano, caraca, acertei tudo que aconteceu, cara, né? A jogada e tudo mais. Aqui no Rio, né, minha referência é o Zé Carlos Araújo, né? Que também, pra mim, tecnicamente... Muito bom. É, muito mas bom. Em São Paulo, porque a rádio tem essas coisas do local, né? Sim. Então, assim, a rádio de São Paulo era muito forte, a rádio do Rio era muito forte, aí cada um tem as suas escolas, mas, assim. Mas, assim, de TV, o Luciano do Vale. Olha aí. Luciano Galvão, né? Assim, que esses são os da minha infância, juventude e tal, mas tem muita gente boa, né? Hoje, né? É. O Luiz Roberto é monstruoso. Tem Eu ia te perguntar de TV hoje quem você gosta. Você já falou de um... Tirou foto com ele agora, Luiz Roberto. Sim. Luiz Roberto é sensacional. Ah, Luiz é muito uma fase bom. Maravilhosa. O Everaldo é muito bom. O Guga é muito bom. O Rogério Vogan da ESPN é muito bom. Tem muito cara bom. Gosto muito do Vogan também. E narração, eu acho, cara, não sei se você concorda comigo, é estilo... Eu sou do rock, né? Estilo banda de rock, cara. Ah, não, mas eu gosto de punk, eu gosto de metal, eu gosto de estilos do rock ali. Sim. E narração é isso. Acho que cada um vai se identificar com Mais assim, cadenciado, mais pressão. É. A gente vai começar a lembrar de gols históricos aqui que o Paulo narrou e a gente já vai falar. Agora, o que eu quero perguntar pra você é, cara, a gente ainda vai passar pelo período na SFN e tudo mais. Agora, você tá prestes a estrear na Globo. Já tem gente aqui ansiosa. Pô, quando é que o Paulo estreia e tal? Ó, exclusividade. Não, já falou, mas tudo bem. Exclusividade. Quando você estreia e como é que você tá pra essa estreia, cara? Quando estreia de narrar ou a estreia dele no vídeo? Então vamos do vídeo e depois o primeiro jogo. É, o vídeo é nesta sexta? Isso. Nesta sexta, pra quem tá vendo ao vivo amanhã. É amanhã. No programa do André Rizek, o Seleção. 1 da tarde, né? Que eu vou ser como se fosse apresentado oficialmente. Apesar de já ter assinado faz um tempo, já ter passado por vários processos. A imprensa divulgada. É. E a narração é no sábado, que é São Paulo e Fortaleza, no Super Sábado, do Sport TV. O jogo é às 9 da noite, mas tem o pré-jogo, o aquecimento de 2 horas. É. Então, a partir das 7 da noite, no Morumbi, com um timaço, né, bastante gente... Estaremos lá, com o coração batendo forte. Primeiro jogo de Campeonato Brasileiro. Meu primeiro jogo narro, de Campeonato Brasileiro. Eu narro desde 2000, desde 99. Então, caramba! Quase 25 anos de narração. É lógico, nessa época do canal de voluntários, eu plugava o microfone, era um jogo de Campeonato Brasileiro, eu tava ali. Mas um jogo ao vivo de Campeonato Brasileiro, pela primeira vez eu vou fazer nesse sábado. Que isso, cara? Depois de 25 anos, assim. Depois de 25 anos. Cara, mas eu não, né? Por conta da questão dos... A voz da Premier League. E a ESPN fez Copa do Brasil por alguns anos. Sim. Eu narrei. E vinha fazendo agora Libertadores e Sul-Americana com os times brasileiros. Sim. Mas Campeonato Brasileiro, eu fiz o Paulistão no SBT e tal. Uh-huh. Campeonato Brasileiro pela primeira vez. Eu lembro que o PVC, né? O Paulo, quando ele vai pra Globo, ele também fala isso, assim, de ter uma vontade de... A galera, os fãs, viam o Paulo falando muito dos campeonatos internacionais, Champions Sim. League e tudo mais. E aí agora ele tava ali, pô, na Globo fazendo o Campeonato Brasileiro, que pra ele também era do cacete, tá ali, pô, colocando comentário nos jogos de que fizeram ele ser torcedor, ele ser jornalista, né? Fazer os jogos de times de São Paulo, do Rio, do Campeonato Brasileiro. Isso tem um gosto especial também, né? Narrar pra nossa torcida, né? E é um desafio. Eu acho que a gente precisa se desafiar o tempo todo. Né? Eu sou muito assim, eu sou muito crítico com o meu próprio trabalho e muito perfeccionista, às vezes até demais. E é um desafio. Porque é uma outra linguagem. Uhum. Eu sei que depois de narrar 20 anos na ESPN, eu vou ter de me adaptar a um outro tipo de linguagem. Sim. Porque eu vou pegar um outro tipo de público, né? E um outro tamanho de público. Uhum. Porque, quer ou não, por mais que o futebol internacional ele tenha cada vez mais adeptos, né? Cada vez mais gente que acompanha e faz questão de acompanhar, ele ainda é nichado.
né? Ele ainda é. É diferente de você mexer com a emoção de torcidas que tem milhões de representantes num país como o Brasil, né? E eu sei que será um desafio também mexer com essa paixão, com essa emoção. E de alguma forma eu vou ter de me adaptar a isso. Mas eu acho que, cara... Não, tira de letra. O Gabriel de Jesus mandou aqui mensagem muito legal. Cara, parece que essa mensagem veio no momento certo. Tô desempregado e narro voluntariamente em rádio online. Faço alguns frilas e tal. Mas é muito difícil aparecer alguma coisa mais certa. Cara, Gabriel, assim... cada um tem a necessidade e tal. Não dá pra falar, né, pro cara assim pra... Mano, desafia tudo que a gente desafiou. Se quer muito, continua, mano. Porque é isso. A persistência faz o... Você viu o Paulo Andrade falando aqui, cara, uma das referências de narração no Brasil, falando do que ele passou ali da insistência e tudo mais. Aconteceu comigo também. Com nós, né? Totalmente. E uma coisa, você já tá fazendo o principal do caminho, né? Não é ficar, que é não ficar parado. Isso. Faça, colabore, faça rádio online, faça rádio aqui, faça uma TV ali, colabore no lugar, mesmo que você não receba, que é complicado, mas acontece. Mas não pare, porque uma hora vão te ver, uma hora vão te chegar. Exato. E hoje é muito bom isso, né? A oportunidade que a internet dá. Claro. E hoje democratiza. Você tem, rádio web, você pode criar seu canal, né? Um canal e fazer o jogo ali e ser visto ali. Exato. E na época que eu comecei, não tinha isso. Não. Você tinha que achar algum jeito, alguma forma de aparecer. E depois do Campeonato Paulista, eu fiquei sabendo que essa coisa das portadas que eu ia levando na cara, que o SBT ia transmitir a Copa Ouro. A seleção brasileira ia jogar a Copa Ouro, que é mais disputada por México, os países da CONCACAF, né? Estados Unidos e Jamaica, essa turma aí. Aí eu falei, pô, os caras vão lembrar de mim. Eu tive ali faz 3 meses, não fui criticado como os outros, é barbada. Eu fui ao SBT. Eu fui, falei, pô, eu vou lá das caras, eles estão formando a equipe. Tinha sido divulgado naquele momento que o SBT ia transmitir. Quando eu chego, era o mesmo cara, que tinha trabalhado comigo 3 meses antes. O cara olha pra mim e fala assim, putz, esqueci de você. Você sabe o que é você ouvir? Esqueci de você? Isso é bizarro. Pô, era você e o Maravilha, tinham dois caras lá. Esqueci, tem uma... É um emblema, um significado do tipo, porra, sabe, eu não significo nada. Nem os 3 meses e tal. Então aquilo assim foi tão pesado que eu voltei pra minha casa e eu nunca me esqueço dessa cena. Eu sentei no braço do sofá da minha casa em prantos e disse pra minha mãe, falei, parei, acabou. Eu não quero mais sofrer, chorando. Eu não posso mais. Não tem mais como. Não eu tinha 24 anos e... 23, 24 anos e assim, não é pra mim. Falei, não é pra mim, mãe. Eu tô batendo muito. Sabe, quando as coisas se encaminham e que você percebe, caramba, o destino quis ali, Deus quis que aquilo fosse pra mim. E eu pensei o contrário aquele dia. Eu falei, não é pra mim. Porque tá muito difícil, tá muito sofrido, tá muito doído. E aí minha mãe, filho, mas você tem um dom e tal. Aquela coisa de mãe, né? Sempre a mãe. Mãe é foda. Enfim, resumo da ópera dessa conversa, desse choro. A dona Selma, minha mãe, disse assim pra mim, você só me promete uma coisa, vamos entrar num acordo. Que você não procure mais, que você não fique no telefone, que você... Mas que você não abra mão de apresentar o programa no canal de voluntários, que eu já apresentava, às segundas-feiras à noite. Tá, não vai te ocupar tempo, você pode fazer o que você quiser, porque eu apresentava um programa já de segunda-feira à noite lá. Pra continuar sendo ali, tá na carinha ali, né? Porque, filho, sabe, vai desperdiçar um dom e tal. Eu falei, tá bom, mãe. Então ela insistiu, mas eu continuei despretensiosamente, já rumando pra outro caminho. Sei lá, um mês depois desse acordo que eu fiz com a minha mãe, o Trajano me liga. Pô, cara, essas paradas são... Me liga. Eu me arrepio que a gente... Cara, e eu também. Porque a gente confunde com a história, né? Ele não é, porque, cara, tipo, você tá ali um centímetro de desistir. Pra você tomar essas... um centímetro de desistir. Também já tive assim também. Porque a vida vai cobrando, né? É isso, assim. Tipo, você tem que dar um retorno, tanto financeiro, né? Claro. Quanto de, cara... Família. Porque 24 anos 23, 24 anos é novo na vida, mas não é tão novo pra você se estabelecer profissionalmente. Não. De alguma forma. Pelo menos decidir o que você vai fazer da tua vida. Exato. E ter uma forma de, né, você ter ali uma vida e tal. E, pô, essa parada da mãe é porque é muito igual, cara. Quando eu fui tomar decisões difíceis, converso com a minha mãe pra caramba, mano. E ela fala, faz isso que a sua fez, cara. Fala, vai, continua. E aí o Trajano me ligou e
Imagina, mas foi. Como é que tu ligou assim? Porque ele me viu no SBT. E aí? Porque ele me viu no SBT. Mas o Trajano sempre foi um cara muito diferente, né? Positivamente. É, total. Ah, sim. Então, não é que ele me ligou. Me liga antes um que hoje é comentarista de basquete, o Ricardo Bugarelli. Pô, Buga! Buga! Pô, não, calma aí. O Buga é caps lock. É. Buga, tudo que ele fala em caps lock. É. Caixa alta. Intenso! Apaixonado! Já, daqui a pouco ele me manda aqui mensagem. Pô, filhote, de novo vai falar essa história de caixa alta! Porra! E... Buga, a gente te ama, ai, Buga. Você é Rivera, foda. Você é diferenciado. E o maior fã do Charla, ele. Ele ficou maradão. E o Buga, ele era produtor, ele trabalhava por trás das câmeras e tinha trabalhado comigo no SBT e tinha trabalhado na ESPN antes do SBT. Então, o Trajano fez uma ponte para que alguém chegasse ao Bugarelli perguntando: escuta, esse tal de Paulo Andrade é boa pessoa, hein? Porque pro Trajano... Gostei da imitação. Pro Trajano, essa coisa de ser uma boa pessoa era mais importante do que ser bom profissional. Então, ele fez uma pesquisa sobre como eu era como pessoa. Cara correto, né? E aí, porque o Bugarelli me liga antes do Trajano e fala: você não sabe quem vai te ligar, filhote? O Trajano, Zé Trajano vai te ligar! Eu falei: porra, você tá bom, porra, sério? Tá perguntando pra todo mundo se você é um cara legal. Eu respondi pra ele: porra, o moleque é uma moça! O moleque é uma moça! Pô, empolgado pra cacete. Imagina o bom dia dele, ele deve dizer: bom dia! E aí o Trajano, horas depois, me liga e me oferece a oportunidade de conversar lá pra fazer um mês, como se fosse uma cobertura, porque o Paulo Soares ia ficar amigão de fora, tava com problema de saúde de coluna. Ô, Paulinho e a coluna, pelo amor de Deus. Foi até, cara, né? Uf, é hoje. Pelo amor de Deus. E um monstro também. Nossa Senhora. E aí eu chego e ele me oferece um contrato de um mês. Acho que ele pensou, vamos ver qual é que é desse cara, né? Um mês e tal, enquanto o Paulo estivesse fora. E me apresenta ali e tal, não sei o quê e tal. E eu narrei o primeiro jogo no dia 1 de novembro de 2003. Qual jogo? Arsenal e Leeds. Arsenal 4, Leeds 0. Pô, já o assim, destino, hein? Eu falei, porra, como eu subi na vida, né? Eu narrei Premier League no primeiro dia. É. Eu tava lá e narrei Premier League no último dia. Que eu tô pensando, o cara sobe pra cacete na vida. Quantos anos? Platô. 20 anos. Já fala sobre isso aqui, acompanhou. E o Arsenal, o meu último jogo na ESPN foi o Arsenal. Foi o Arsenal. É. E aí eu narro o jogo. É, mas você vê que quando o cara é diferente, porque assim, no SBT tinha muita pressão por audiência, aquela disputa e tal, porque houve uma guerra de liminares nesse campeonato de 2003. Então a Globo mandava uma liminar e recuperava os direitos. Aí o SBT caçava liminar e a gente às vezes tava na sexta-feira, não sabia se ia fazer um jogo no sábado. Tá, Sabe, era uma loucura, foi uma loucura jurídica. E a Record também pegou lá um rabicho e fazia alguns determinados jogos. Então era a guerra por audiência tava uma loucura. E eles queriam que a gente traduzisse isso na voz. Então o cara do ponto ficava como se fosse um animador de auditório no meu ouvido. Vamos lá, vamos subir esse tom. Eu sei que eu terminava o jogo morto. Exausto, né? Administrar o cara aqui. E aí o Trajano diz assim pra mim: só que ó, eu quero o Paulo do começo do SBT, não o do final. Falei, olha o que... Caraca. Ele sacou que no meio do caminho de 3 meses de trabalho, eu era um no começo e outro no fim. Final. E eu tava pilhado pela minha chefia. Sim. Né? E ele percebeu isso. Falei, pô, o cara é diferente mesmo. Pô, ele olha percebeu só, a diferença cara. No tom. É porque, não, tom. A primeira coisa que a galera fala, e pode ser também algo que aconteça, é que o Trajano tem uma personalidade muito forte. Fortíssima, fortíssima. Fortíssima. Então, assim, a galera, né, ele é conhecido, sim, por isso. Mas é muito injusto pelo que a galera fala. Tem que falar o lado bom do Trajano, porque o Trajano é um cara... que você disse, tem um olhar clínico, pelo visto. Não, e coração. A intensidade do Trajano, essa coisa, é sempre coração. É sempre, às vezes, botar o coração à frente da razão em determinados momentos. Então ele estoura, não tem estrelismo, não tem nada disso. É aquela coisa... Tanto que teve um jogo que eu tô ali narrando, novo de ESPN. Eu acho que era Arsenal e Chelsea. E aos jogos do Arsenal ele prestava mais atenção, porque desde sempre torce pelo Arsenal. E aí ele sobe, eu tava no estúdio, ele sobe e começa a fazer uns gestos assim pra mim, que eu entendo que ele queria que eu botasse mais o comentarista
no jogo. Ele achou que eu tava falando demais. E o comentarista de menos. E o comentarista era o PVC. mas assim, mas, sabe, um gesto violento ali. Uh-huh. Falei, porra, ali acabou comigo. Eu fiz o jogo foi 0-0. Não, para narrador é chato, né? Mas quando eu desci já falei assim, vou arriar as calças pra tomar a cintada, né, na bunda. É. Porque ele vai vir com tudo. É, aí eu olho pra ele, oi, Trajano. É, Trajano. Então, ele, pô, mas que merda esse Arsenal. Porra, porra, chuta duas bolas na trave, não faz o gol. Ele tinha esquecido. Então ele era assim, ele era um cara, estourava com... um detalhe, mas e aí ele passou. Ele botava pra fora, e aquilo não representava o que viria depois. Ele te esperava ali e falava, porra, Paulo, então, então ali você vai conhecendo o jeito dele. Mas, assim, é a personalidade forte, mas sempre por ter o coração. É. E abraçava a equipe, assim, abraçava a equipe, né? A minha equipe, eu vou dar prioridade pra minha equipe. Porque depois, com o passar dos anos, você cruza com tantas pessoas que priorizam de cima para baixo, né? Ou seja, eu vou fazer o jogo do meu chefe, não do, do meu subordinado. Né? Isso tem um monte. E ele era o contrário. Pegar aqui, pegava a gente debaixo do braço e... Perdeu muito a ESPN quando ele saiu? Nossa. É. Perdeu. Mas eu acho que ele estava cansado já também. Ele estava com pouquíssima paciência. E assim, a ESPN cresceu. Ele fundou a ESPN. Né? Porque era TVA Esportes, aí num determinado dia ofereceram a marca ESPN Brasil. Você quer a marca ESPN? Quero, manda pra cá. Não tinha, a ESPN não tinha nem onde ficar. É. Era tudo alugadinho ali e tal. E ele foi fazendo aquele troço crescer. E cresceu tanto, que num determinado momento ele tinha pares. Então, se ele era o cara forte, digamos, no jornalismo, tinha o cara forte no marketing. Tinha o cara forte no comercial, tinha o cara forte do RH, que eram do tamanho dele numa hierarquia. E ele não convivia bem com isso. Por ele ser o dono, ele era o dono da coisa toda. Isso aqui, né? Ele fez. Ele era o dono. E aí ele tava muito sem paciência tal, e assim, já consagrado, já tinha feito tudo que tinha feito. Então, acho que... Mas pra quem ficou, uma lacuna absurda. O público sentiu. Porque ali o público a diferença também. Porque tinha galera... A gente. Sentiu. Você tem a mudança de... É, a gente vendo assim, fala, pô, aquela ali não existe mais. É, não, mudou muito. E tinha muita mão dele muito. Ali em cima de coisas que ele bancava aqui. Olha, sim, vamos falar disso, vamos tratar disso. Perfeito. Né? Profissionais. Exatamente. Né, que tava pô, ali. Muita gente que foi revelada ali, cara. Tava vendo Pedro Bassan no início da ESPN. É. Hoje, é isso. Hoje, por exemplo, é isso. É. Luiz, né? O Luiz Roberto. Luiz Roberto, Gustavo Villani passou por lá, acho que basicamente as primeiras narrações de TV do Villani foram lá. Everaldo. Agora eu, o Everaldo, assim, todos do, assim, de parte do grupo que tava Globo, lá. Saiu o Casagrande, comentarista. É o Casão também, né, cara? Também era Casagrande e Luiz Roberto. Caramba! Revelou os comentaristas PVC, revelou, assim, eu conheci na ESPN. O PVC já era um repórter de placar. Não, mas né? É isso. O PVC sai do impresso e vai pro vídeo na ESPN. Isso, Mauro. O Calçade. O Mauro sai do impresso e vai pro vídeo. Exatamente. Na ESPN. Cara, viva o Trajano, mano. Não, Trajano. E um dia, Trajano, ó, pô. Se o Trajano gosta do nosso trabalho. Agora o América conhece. Jogando, né? A gente vê o jogo do América. É, aí, mas, mano. Nossa, espera esse, você aqui. Isso seria cara. Épico. É. Tchau, pede pra galera. Dá like, porque a resenha tá pica aí. Não, já passamos like. Algum tempo de... Deixa eu ver aqui. Estamos chegando a 3 mil aparelhos conectados com a gente. Então vambora, dá o like aí. Vocês se miguelam like. Pro Paulo Andrade ver aqui, tem que ter like, beleza? E vamos se inscrever parada. Também. Galera tá chegando pelo Paulo aí, que não tá inscrito no canal. Isso. Pô. Se inscreve aí, tem... Olha... Se inscreva no canal aí, na moral. E também dá o like na live. Pode acompanhar no feed aí, ó. Porque o que tem de profissionais brilhantes... Da nossa imprensa. E do Grupo Globo. E do Grupo Globo. Vários. Isso aí. Você pode maratonar aí. Agora, é o seguinte, ó. A gente vai já... Tô aqui com um superchat do Anderson Leotti. Tá aqui na agulha. É uma pergunta aí na de um agulha. Gol. Mas a primeira coisa que eu pergunto... A gente tá olhando aqui o nosso cenário. Tá ali, ó. Produzido Vardy. Por Enzo Grisalho. Pô, palmas pra Enzo Grisalho. Fez um belíssimo cenário. Todo de Premier League. Chegou com uma mochila. Parecendo o menino do queijo, do queijeiro aqui. Vem com queijinho. Aí tirou 30 camisas da Premier League. O grisalho mais novo do Brasil é nosso. Beleza? Tamo junto. Aí trouxe o Vardy, ali do Leicester. Soares aqui do Liverpool. Aqui atrás de mim tem ele com o Agüero. Ele falou, deixa eu falar. É, com o Agüero,
do primeiro título aí do City bombado aí, do City. É. Agora, o seguinte, Paulo. Primeiro, assim, você... eu acho que as pessoas podem admitir coisas legais que fizeram, assim. Óbvio, a Premier League, ela veio se desenvolvendo. Tinha pá, não sei o quê. E veio crescendo demais a audiência. Acompanhou esse crescimento. No Brasil, e você tá nisso aí. Você moldou a forma... Você tem essa parcela de responsabilidade, de trabalho, de ter moldado a forma de se transmitir a Premier League no Brasil, assim. Ah... Que pergunta difícil, hein, Bruno? Mas assim, eu acho que eu colaborei com o respeito por aquilo que eu estava levando ao ar. Sim. Né? Então, tentando entender o que aquilo representava para quem estava assistindo. Porque a representatividade do campeonato inglês, quando eu entrei em 2003, era uma. Quando eu saí em 2024, é outra. Né? Então, assim, no começo, por exemplo, por que o campeonato inglês era uma dúvida? Porque quem buscava o futebol internacional da nossa, você é muito mais jovem, não, que eu, geração de moleques, queria principalmente ver o brasileiro jogando lá fora. Pô, eu no final da década de 80, 90, quando o Ronaldo Fenômeno jogava no Barcelona e fazia o que fazia, quando o Romário jogava no PSV e fazia o que fazia, quando a gente tinha o privilégio de vê-los, a TV Cultura em São Paulo comprou o Campeonato Alemão, eu me lembro de ver o Jorginho, lateral direito, brilhar no Bayern de Munique, era um orgulho pra nós. Nosso representante lá. Campeonato italiano, né? Campeonato italiano, um clássico, não se fala, né? O Careca no final da década de 80, com o Maradona e tudo. E só que isso vai mudando, porque fica mais fácil o acesso à informação, as TVs passam a transmitir mais os campeonatos, inglês, espanhol, alemão, italiano, os quatro, vai, e depois até outros, Champions League, Liga dos Campeões, e essa nova geração é uma geração que cresce. Não importa se tem brasileiro ou se não tem. Eu gosto daquele jogo, daquele time, daqueles jogadores, independentemente da nacionalidade deles. Então, com o passar dos anos, eu fui tentando entender o quanto isso era importante e estava mudando. E o campeonato inglês cresce por isso. Porque o campeonato inglês, ele teve sempre, quase sempre, pouca tradição de brasileiros, né? O Mirandinha, ponta direita, foi o primeiro em 1987 a jogar no Newcastle. Depois aparece... Na minha cabeça é o Juninho. Depois aparece o Juninho. Middlesbrough. Que é o Juninho paulista no Middlesbrough, que é um time pequeno. Isso. Não é pra lutar por título, nada. Mas ele jogou muita bola lá. Se me perguntarem, eu faço uma seleção dos brasileiros da história da Premier League. Vou 11. Perguntar. Não, pelo amor de Deus. Mas eu boto o Juninho. Não, os melhores, assim. Mas eu boto o Juninho. Por tudo que representou, pelo que jogou no Middlesbrough. Uma lesão gravíssima, né? Sim. Sim. Jogando pelo Atlético de Madrid, Atlético de Madrid, que não vai pra Copa. Então eu acho que, respondendo a sua pergunta, eu consegui entender aonde a Premier League se encaixava em cada momento da nossa história, da história de quem estava assistindo aqui no Brasil. E sempre tive muito respeito ao campeonato. Sempre tentei levar as pessoas pra dentro daquilo que eu estava transmitindo. Cara, mas é incrível o que você falou. É uma Premier League, assim... Vamos dizer, o futebol... muito pior antigamente, quando você começa ali. Muito. O campeonato inglês, ele... Eu acho que foi o campeonato que, em termos de qualidade de jogo, mais evoluiu. Você acompanhou isso, Ah, né? Sem dúvida. E globalizou por isso também. Era o campeonato quando você começou da ligação direta mesmo e depois... Não, é porque eu comecei em 2003. O primeiro time que eu narrei foi o Arsenal dos Invictos. Então do Wenger. Henri, Bergkamp, Ljungberg, Pires, Vieira. Era um timaço. Gilberto Silva. Era um timaço, né? Ganhava tudo, né? Mas pouco antes disso era o Kick and Rush. Jogo na lama. Principalmente antes da Premier League, né? Antes de virar Premier League, então. Mas você sabe que, assim, eu nem sei se eu já disse isso, mas essa história da Premier League, ela é tão boa, mas tão boa pra mim, essa coisa de a voz da Premier League e tal, isso. Que de uns tempos pra cá me incomodava um pouco. De estar nessa caixinha. Porque eu queria expandir os meus horizontes. E as pessoas estranhavam quando eu narrava alguma coisa que não fosse a Premier League. Libertadores. Por estar tão ligado à Premier League. Libertadores, por exemplo. Verdade. Isso, sabe, me chateava. Falou, pô, olha, o Paulo narrando Premier League é um monstro. Fica estranho o Paulo narrando
Grêmio e Del Valle na Libertadores. Pô, não pode ficar estranho, tu chegou a ver isso? Sim. No começo, as pessoas estranhavam. Cara, a galera fala de tudo, cara. De tudo. E acham ligações, assim. Então, assim, ser a voz da Premier League foi muito bom, tem toda essa coisa. O campeonato é espetacular. É isso. A gente teve uma certa colaboração no que hoje o campeonato representa com as pessoas e tudo. Mas, no final, tava me incomodando essa história. Cara, eu agora não sou mais narrador de futebol, não sou mais narrador esportivo, sou narrador de Premier League. Porque eu vou narrar um outro campeonato e um ou outro pode achar estranho. É lógico, a rede social representa muito pouco perto do todo. Pra gente entender isso demora um pouco, né? Pô, eu demorei. Só que tem muito impacto, né? Você olha ali uma galera no Twitter e tudo mais. Assim, e outra coisa... Um chat, né? Parece que é todo mundo exatamente tá no chat. Isso. Você pega a evolução da Premier League, né? De um campeonato que era ali... você entrou num momento que teve um grande time. Mas a globalização já estava acontecendo, mas quando ela aumenta, a gente passa a ter vários brasileiros. Hoje está o auge disso. Opa. De outros também, e transformou no melhor campeonato do mundo, né? Junto. Então as coisas todas cresceram... Tomou conta, né, disso juntas, aí, né? De um interesse muito grande. E outra, acho que uma coisa, não sei se você concorda, mas para mim, assim, marcou muito... O PVC também, porque o PVC é difícil não marcar uma transição. Sabe uma coisinha. Exatamente. Mas acho que você e o Mauro, não sei se porque o Mauro também tem um... Ele gosta muito, né? Se envolve muito, assim. Então, será vocês dois... E quando a ESPN começou... Eu queria até saber disso, como é que foi pra vocês. Porque uma coisa... E a gente tá... A gente já viveu isso há mais tempo, mas... A gente tá agora podendo fazer conteúdos foda num lugar com direitos. É. Mas isso é... Mas assim, quando vocês começaram ali, estavam fazendo, daqui a pouco vem a ESPN, ó, galera. Vocês vão fazer os jogos lá. Nossa. Vou botar vocês pra fazer os jogos lá. Os clássicos lá. Isso deve dar um tesão do cacete, nossa, né? Sim, porque assim... Ele vai viver o campeonato lá. E é um enriquecimento do seu currículo, da sua história. Tudo. E a nossa moeda valia muito mais no início dos anos 2010, né? Então eu me lembro de, assim, de sair daqui pra fazer dois jogos. Ah, mas já que estamos aqui, vamos esticar pra tal lugar, faz mais um. E comprava ali na hora e tal. Eu sei que passávamos duas semanas, fazíamos cinco jogos. Putz. Quatro de Champions League e um de campeonato nacional, voltava, ficava no Brasil uma semana, voltava pra Europa, assim, foi um... Eu tinha um grupo de amigos, assim, que a gente viu jogos, a gente falava assim, cara, que foda isso, mano, os caras tão lá, fazendo jogos lá. Lá, qual foi a experiência mais fera que você viveu, assim? Ai, putz, muitas, porque eu fiz 8 finais de Champions League em loco, né? Putz! Fiz 8, cara. 8? 8. Então, assim, eu tenho, graças a Deus, muita história pra contar dessas coberturas internacionais, né? Cita algumas dessas finais, assim. Porque esse final de Champions é mais especial uma que a outra. É difícil, a primeira em loco foi muito especial. Porque foi a primeira. Barcelona 2, Manchester United 0 em 2009. Pô, isso aí, no mano. Ataque do Barcelona tinha Messi e Eto'o. No ataque do Manchester United tinha Cristiano Ronaldo, Tevez e Rooney. E um Wembley, assim, né? O primeiro foi no Foro Itálico, em Roma, no Estádio Olímpico. Em Roma, foi que o Messi... Em 2009. É que dois anos depois jogaram... Em Wembley. Repetiram a final em Wembley. Ah, então essa segunda que o Messi transforma o a zaga do Manchester, que era o Ferdinand e o Sérgio. E o Vidic. Parece duas crianças, ele bota no bolso. Gente. Então, e foi muito especial. Eu me lembro, assim, que porque eles são muito organizados, eles fazem tudo muito bem feito na UEFA, né? Então, eles teve lá uma cerimônia de abertura do jogo, e é o Andrea Bocelli cantando, porque o jogo era em Roma, e ele canta e de um dos acordes do Andrea Bocelli, a música se transforma, o tema do filme Gladiador, e quando... tô arrepiado aqui. Em Roma. E quando transforma-se nesse tema, os times entram no gramado e passam pela taça. Aquela imagem, pô, tô aqui, ó. É. E eu, de galena, eu né? me emociono de chorar. Sério? Só que eu falo assim, cacete, tá terminando isso, eu vou ter que sair falando. Eu não tô assistindo. Como é que vai a minha voz? E o Trajano era um dos comentaristas. Falei, pô, meu chefe tá aqui do lado, cara. Então, e eu tive que, sabe, opa, vamos aí. Chorou foi, mesmo, foi, cara. Foi a segunda vez que lembra da história do SBT, da fileira dos Abravanel? Ali eu também pensei, porque... Opa. Eu preciso controlar a minha emoção aqui e dar o que as pessoas... querem que eu dê. É algo muito forte, né, cara? Tá um evento muito grande, é muito difícil, né? Controlar. É muito difícil. Depois a gente aprende, né? Você faz mais vezes, você aprende um pouco mais. Se eu segurar a onda de ouvir
o hino da Champions ao vivo ali, vamos fazer, comentar um jogo, Cantarelli. Champions Libertadores, eu choro. Demais, né? Então, é uma emoção também diferente. Demais, mas está em Roma, né? É um bagulho assim. Muito emblemático, cara, né? Que tá correndo aí que eu tô, isso, né? Caramba, você deve eu cheguei, né? E foi 2-0, 2 gols do Messi. Né? Você teve essa oportunidade também, né? Você viu esses gênios, assim, ao vivo, né, cara? Narrei bastante deles. O Messi, o Cristiano, muita coisa. Teve uma época que eu narrava muito Real Madrid e Barcelona em loco da Liga Espanhola. Pô, é! O primeiro que eu fiz foi num dia de eleição presidencial aqui, 2012, em loco. Real Madrid 2, Barcelona 2. Os dois gols do Real do Cristiano, os dois gols do Barcelona do Messi. Olha isso. O primeiro que eu narrei em loco, no Camp Nou. Nunca me esqueço, foi um dia de eleição presidencial aqui, em 2012. Caraca, mano. Então, assim, desses caras, então, assim, a coisa mais impressionante que você viu, assim, um grande craque desses fazer. Em loco, em loco. A fazer foi o Rooney de bicicleta, né? Porque eu tava em loco naquele City United que ele faz o gol de bicicleta. Gigante o jogo, é no final, né, o gol, né? É, isso foi o segundo gol. E assim, a impressão no Old Trafford, no estádio do Manchester, que é um dos mais legais da Europa. Um dos mais legais. Teatro dos sonhos. Porque assim, o estádio novo, a arena nova, que parece nave espacial, é do cacete, porque tá tudo ali moderno. É o Etihad do City, é o Emirates do Arsenal e tal. Só que esse raiz que foi sendo remodelado, dizem hoje até que o do Manchester está precisando de uma reforma, sim, que não está legal. Eu já ouvi também sobre isso. Mas esse estádio, que ele era a raiz, ele foi crescendo, ampliado, remodelado. 80 tal, mil, ele, cara. Hoje, 76 mil. Ele traz uma aura. Assim, o Santiago Bernabéu é a mesma coisa, né? Que me toca de uma outra maneira. E foi nesse estádio a bicicleta do Rooney. E você narra, não tem cabine igual aqui no Brasil. É uma plataforma de transmissão, principalmente para quem vem de fora. Então, tô eu aqui, tá a emissora da Suécia. Tipo ali, na Copa, né? Tá a emissora do México ali, tá tipo na Copa. É. E então, eu tava muito perto da torcida do Manchester United. E na hora que sai o gol do Rooney, eu me lembro, assim, de a impressão que eu tive foi de que o estádio fosse me engolir. Sabe, eu me lembro de ter narrado o gol assim, colocando involuntariamente o pescoço para cima, como se eu fosse engolido por aquele estrondo que foi a vibração. Foi uma das maiores vibrações de gol que eu vi num estádio. E eu tava de fone, né? E então, assim, foi muito marcante. Tem um amigo, mandava um abraço pra ele. Genial, cara. João, que é o Pudim, né? Amigo, teu fanzaço, assim. Viciado em Premier League, mora hoje em Dublin. E a gente sempre falava, a gente vai ver um jogo em Anfield um dia. A gente vai ver um jogo em Anfield um dia. Ainda vou realizar isso aí. Ele mora lá em Dublin. Vai. Chegou a fazer jogo em Anfield? Fiz. Tem uma história de Anfield que é demais. Ouvi! You Never Walk Alone, aquela cerimônia que eles fazem ali em loco. Mas teve uma que assim, a gente tava lá pra fazer outros jogos e decidiu fazer, tamo aqui mesmo, vamos fazer Liverpool e Norwich. Em loco, no Anfield. Com esse cara aqui mandando no time, Swatch. Ele e o Gerrard. E o Liverpool buscando acabar com o jejum e tal. Esse time era maneiro demais, era bom, cara. Era bom. Ficou no quase depois e tudo. E só que assim, aí colocaram a gente num lugarzinho ali, numa plataforma, essa coisa do estádio raiz remodelado, o Anfield é um estádio raiz e mais ou menos remodelado. Não, naquela época era meio assim, se não tinha a perna, se não tinha de pé. Mas tu usava o The Cop lá, né, aquela parte da torcida. Então colocaram a gente pra narrar um jogo e tal, e botaram aqui sentados, eu e o Mauro. E de repente a gente começa a perceber que em volta da gente é lugar de arquibancada. E atrás, e aqui. E eu falei, mas gente, vai sentar torcedor aqui? Como é que nós vamos narrar esse negócio aí? E se sair gol do Norwich? Né? Porque a gente tá acostumado com a nossa cultura aqui no Brasil. Vai lá narrar no meio da torcida Bote no peito e diz assim, eu sou o Norwich! Exato, mas narra lá no meio da torcida. Eu quase me ferrei com isso aí. Opa! Depois do gol. Não é? É bravo. E aí, os caras... E aí, eu me lembro que tinha uma senhora, velhinha, de cabelo branco, comendo uma torta daqueles pai que eles e ela comia a torta e tentava se comunicar com a gente. Não tinha a menor noção que a gente tava de fone falando e tal. E ela vinha e olhava no nosso monitor. Botava a cara assim na frente da onde eu precisava ver o monitor e tal. Mas a gente caindo. Assim. Aí eu falei, pô, ferrou. Se sair um gol do Norwich aqui, eu vou ter que narrar o gol do Norwich. Pô, eu saio do Brasil, venho pra Inglaterra. E aí sai o gol do Norwich, eu narro o gol boi. Oh. O gol é aquele, o Fiat Uno em segunda marcha na subida. Gol pra baixo.
trabalho. Aí não dá. Aí, ó, seja o que Deus quiser. Norwich, gol. O Liverpool tropeçou. Foi 1-1, João. Ou 2-2. Eu lembro do o Soares fez gol. E eu mandei o gol do Norwich. Eu sei que os torcedores em volta olhavam pra mim meio... Porque eles não têm o nosso costume de gritar gol. É, né? ele comenta eles acham gol, barato né? isso. É. Gritar gol, grito longo de gol. Gol. Né? E eles... Mas eles... Eu tava... morrendo de medo. morrendo de medo. Mas eu falei, se sair eu vou ter que gritar. E eu gritei esperando o pescotapa, que não veio. Então, nem o ator tá. Eu acho que eles ficaram tão assustados com aquele maluco gritando gol, oh! Aquele ô, oh! Sei lá, que pra onde vai, né? na mente deles. Pra eles é, it's go! Eles falaram, pô, esse cara já tem problema demais, não vamos bater nesse cara. Ele tá maluco, falando gol. Agora, Paulo, você tá falando, o Mauro tava do seu lado, por exemplo, nessa experiência em Anfield e tal. Eu queria que você falasse do Mauro contando alguma resenha dele, porque assim, agora viralizou a parada do Maurinho, né? Tem que perguntar. Tu gosta, né, Cantelli? Não, mas... Eu nunca tinha chamado, nunca chamei ele de Maurinho. É. Nunca, Maurão, cara. Maurão. Ele chama ele de Maurão. Maurão, direto. Porque o Mauro é um cara, ele se impõe, né? Ele é pequenininho, né? De tamanho. Então, eu me impressionei. Mas porque... ele se impõe, ele é um cara... Eu nunca tinha encontrado com o Mauro pessoalmente, só conheci esse fim de semana. E ele foi um cara tão gentil. É. Cara, eu assisto vocês direto. Eu falei, vai lá. Ele, sei. O maior sonho que ele vem aqui, que ele é a maior referência eu nossa. Eu sempre assim. Me dei muito bem com o Mauro. Profissional e pessoalmente. Eu sou fãzaço do Mauro. E vocês viajaram, tipo, juntos, o mundo inteiro juntos. Eram muito boas viagens. Você vai te perguntar assim, pô, e o Mauro César? Como é que é o Mauro César? Ele é que cria, não é que não, cria? Não, ele é ácido, ele é crítico. Né? E ele é na vida também, não só no ar. Mas, assim, a gente sempre teve uma ótima relação. Uma ótima relação. De coleguismo, de amizade, de parceria. Sempre, ele é muito profissional, sempre. Né, cara? Ele é muito profissional, ele se entrega, muito, dá pra muito, ver. Muito, muito, muito. Como muito. Ele se entrega ali na. Uma referência total, o jogo né? que ele tá fazendo, né? Vocês faziam Premier League, você vê como ele tava totalmente imerso naquela cultura ali. Sim. Por isso que quando vocês iam, eu achava muito foda, porque aí. Vocês ficavam mais ainda, né? Falava dos pubs, do pint, tudo mais. O Mauro, além de todas as virtudes que ele sempre teve, teve uma que era muito legal, que ele, inclusive, ele embalou um pouco do pessoal da ESPN à época, que era o comentarista entrar no tom do narrador. Porque a ESPN, ela sempre foi um canal... entendo o que eu vou dizer, o termo que eu vou usar. Professoral. Né? Todo mundo muito estudioso e tal, ligado na tática, na informação, o que é elogiável. Legal, né? Mas aí o Mauro, ele falou assim, pô, além disso, a gente tem de viver a emoção. Vocês acabaram de citar, fora do ar ainda, né? A frase dele, que ele falou, pô, o futebol é a maior invenção do homem. Isso aí é história. Virou camisa, né? Então, ali, não tinha que ter o Mauro, não, o gol do Agüero saiu porque o Queen's Park Rangers adiantou a linha de marcação. Ele não ali não tem isso. Conta a história desse gol. E o Mauro trouxe muito isso para as transmissões da ESPN. Esse gol é maluco. Esse gol foi um dos que mais repercutiram na minha vida, né? E tanto é que assim, eu fui... Era a última rodada do Campeonato Inglês. Eu fui de mala pra ESPN, de mala. Mala, porque acabando o jogo, nós íamos pro aeroporto. Na semana seguinte, eu ia narrar em Munique, Chelsea e Bayern de Munique, a final da Champions League. Então eu falei assim, bom, vou narrar Chelsea e Bayern de Munique em loco, em Munique, mas antes vou dar uma passada lá, tem esse compromisso aí, esse jogo do campeonato inglês, que vai ser mole pro City. O City precisava só ganhar do Queen's Park Rangers. Pra ser campeão, né? Ia ser do cacete, porque o City não era campeão, havia 44 anos e tal, mas é barbada. Porra. E o jogo vira uma loucura. E com 43 do segundo tempo, tá 2-1 pro Queen's Park Rangers. E o Manchester United derrotou o Stoke no outro jogo e os caras de radinha no campo, só esperando o City não ganhar pra comemorar mais um título. Né? E aí o Dzeko faz um gol aos 45, se não me engano esse é o tempo, e depois o Agüero faz o que aconteceu aos 49 do segundo tempo. A bola sobra, dá uma pancada, né? E você sabe que ali e aí é um papo de narrador, né? Com o passar do tempo, eu fui entendendo que a emoção vale tanto quanto a informação, a técnica, né? Mas é muito difícil. Pra mim foi muito... Eu comecei pela técnica.
Então, sabe? Ah, o que que eu faço aqui? Ah, desde 1949, esse jogo não termina empatado 0-0, então eu tinha ali a que recorrer? Sim. A informação. A informação nunca é demais. E a técnica, aquilo que eu te disse. Então, ah, vamos lá, pé pra pé, agilidade, quem fez o gol e tal e tal. Só que aí eu fui percebendo com o passar do tempo que as pessoas valorizavam mais a emoção. Aquilo que você falava quando você saía da técnica. Mas não é fácil. Eu comecei a sair da técnica anos depois de narrar. Uhum. Pra ter segurança, né? Às vezes, as pessoas perguntavam pra mim, pô, o fulano jogou bem, né? Eu não sabia, porque eu tava tão técnico, tão ligado na técnica, que eu não via o jogo. Uhum. Eu você não aproveitava o jogo. É, o contexto, né? Do jogo. É. E eu falei, jogou bem, é. Eu tinha narrado 90 minutos do cara e não sabia dizer se o cara jogou bem ou não. Uhum. Porque eu tava tão vidrado na minha técnica. Só que com a experiência, você acaba se soltando. Você acaba, técnica, emoção, emoção. Técnica, emoção. Você vai começando a contrapor. Sim. E começando a somar uma coisa a outra. E o Agüero é pura emoção. É. Você imagina eu narrar aquele gol na técnica? É. Só botar a voz e falar. E eu falei do milagre. Foi o que me veio na cabeça. É. Porque o que tinha acabado de acontecer era um milagre. É. Um time tá perdendo um jogo até 44 do segundo tempo, um jogo que ele precisa ganhar para ser campeão depois de 44 anos, e ele conseguiu os dois gols. É. Então eu saio do meu protocolo técnico e falo do milagre. Então ali eu já tava mais à vontade para expor essa coisa técnica. E o Mauro complementa, né? Que é o que você falou de subir. Cima. Exato. Exato. É imagina se eu passo pra ele a bola e ele fala, realmente, porque o City já estava adiantando as suas peças, os laterais. Abafando. Era hora, né? Ali, dane-se os laterais. Era hora de mergulhar, não teve tática porra nenhuma. Entrada do Agüero na história do City. Exato, entra pra história. É isso, né? Então, eu acho que esse é um desafio bacana pra quem tá começando, se tem gente que quer narrar. E se eu pudesse dizer alguma coisa sobre isso, começa na técnica e vai soltando a emoção. É isso. Porque também, esse também essa nova geração é uma geração que tem acesso mais fácil às coisas, que forma opinião mais rápido, uhum. e que tem até mais talento, tem mais chance de ter mais talento do que a geração mais antiga, às vezes fica uma ânsia de querer fazer diferente desde o apito inicial da primeira narração. E aí fica forçado. Eu preciso pensar num bordão. É. Eu preciso... Calma, gente. Vai chegar a hora de você ser diferente dos outros. O jogo vai acabar natural. Te entregando, né? Natural. Isso. Natural. Exato. Exato. Outra coisa que acho que marcou muito, além dos jogos, essa coisa dos jogos em loco e tudo mais, e que era o linha de passe, né? E assim, imagino que... Mas deixa eu só te atropelar. Atropela. Você vai normal, pra variar. Né? Normal, né? É porque eu vou voltar aqui, porque tem dois jogos aqui. Senti. É, Betinho. Tá tudo bem, tá tudo bem. Mas me chama de Betinho. Agora me chama de Betinho. Mas você nunca chamou o Mauro de Maurinho? Não, Maurão. Nem no Fora do Ar? Não. Ô, Maurinho, qual é? Não, não combinou com ele. Nunca não. Combinou, Maurinho. Maurão. Ele gosta, ele gosta. Maurão, queremos você aqui. É. Pô, muito, mano. Sério. Eu encontrei com o Mauro no mesmo dia que você, mas eu não tive coragem de ficar lá no Tchala. Não, ele foi tão legal comigo. Falei, assim, valeu, cara, Mauro. Que eu falei, pô, gosto Mauro, de você. Acho que ia receber você lá no Tchala um dia. Ele falou, pô, eu assisto vocês... Mano, já fez o convidado. Já falou várias vezes no programa. Mas, não, muito obrigado por divulgar a gente. Sim. Né? Já compartilhou no Twitter. Deu muita força. Pô, teve uma resenha com o Cláudio pra Covinite, que jogou pra caramba. Vocês merecem. Pô, e a gente espera o Mauro um dia aqui. Se o Mauro divulga vocês, se sintam homenageados, porque ele é um cara que não faz média. É, tô ligado. Então, se ele elogia vocês, é porque ele gosta mesmo de vocês. É, eu não esperava que ele viesse falar. E ele é um cara bem crítico. É, assim, é autêntico. Pra agradar também. O Mauro não é fácil. Exatamente. Muito obrigado, Mauro. De verdade, Mauro foi especial pra mim ter trocado uma ideia contigo, cara. O Anderson Leotti manda aqui. Salve, tropa. Sucesso pra vocês e pra esse monstro. Manda um abraço ao São Paulo e sempre que o vejo, lembro da narração do gol do Alisson, de arrepiar. Uhum. Abraço. Esse também foi porra. Só emoção, né? O goleiro, né? Mas esse, também é esse um negócio... Esse teve zero técnica. É. Porque ali a voz foi pro espaço. Não teve tom, não teve porra nenhuma. É. Só... Eu lembrei isso aí. Eu lembro, ele fez um gol, foi gol da vitória do Liverpool, né? Foi, um gol importante. Gol de goleiro, irmão. De cabeça, e né? O Liverpool precisava daquela vitória pra conquistar uma vaga na Champions League. É.
E o Liverpool conquista a vaga na Champions League depois dessa vitória e foi finalista. Foi campeão ou foi vice? Da Champions League no ano seguinte. Então, eu acho que foi campeão. Acho, não. O 18? Não. 18 para 19? Não, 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 não. Foi depois. Foi pandemia. Então, então ele foi finalista com o Real Madrid. Vice pro Real. Do... Mas ele... Mas era o nome do goleiro? Do goleiro. Goleiro. Não, não era o do Karius. Não era, não, do Karius. É, é o do Vini Júnior, 1-0, né? Ah, tá, tá, tá. E então, assim, aquele gol levou no ano seguinte uma campanha. Então, era um título, gol muito, né, importante. E foi um gol de goleiro no último minuto. E teve aquele gesto do Alisson apontando pro céu. O pai dele tinha falecido meses antes. Cara. Afogado no açude de uma propriedade da família, uma morte trágica. Tragédia, né? Tá. E ele aponta, e eu tive ali a sensibilidade de sacar que era aquilo. Né? Seu pai. E então teve um pouco de tudo ali. Teve a gritaria, teve essa parada que foi a emoção. Sim. E teve um pouco de tudo naquele gol. Menos técnica. Mas marcou, foi muito marcante também. Eu lembro que no Futebol do Mundo você recebeu muitas camisas. O Alex Seng, um abraço pro Alex Seng, também sou fã. Sensacional. Viciado em camisas de futebol, espetacular. Só que vocês... e o Bira Guiá são brabos nesses de camisas. É. Vocês recebiam muitas camisas de jogadores. Ou que você narrava, ou que, enfim, né? Os jogadores também foram muito no futebol no mundo. Pra te ser sincero, eu ganhei uma camisa na vida de um jogador. Do Gilberto Silva, em 2007, o assessor dele de imprensa à época ligou e falou assim, pô, Gilberto quer mandar uma camisa pra você. Do Arsenal. Do Arsenal. Isso que eu ia perguntar. Nunca ganhei camisa de ninguém. Mas e o jogador falar contigo assim, cara, pô, essa narração aí... Ah, foi... isso é legal, isso é gostoso. Principalmente esses da Inglaterra. Pô, agora, do nada, assim, eu não pedi, assim, me vem um vídeo na rede social do William Borges, agora no Fulham, tô aqui pra dizer, desejar sorte pro Paulo Andrade no novo desafio, agora que tá indo pra Globo, vai fazer falta na... Do nada, William, cara, olha que coisa maravilhosa. O Richarlison botou um story com um gol meu, falou, Paulo, Boa sorte na nova etapa, tal, vai fazer falta um gol dele, que eu narrei com a minha avó. Pô, mano. Sabe, é muito... O Alisson, depois desse gol, no dia, o Tite me mandou mensagem pela assessoria, falou... O Tite, avisa que tô arrepiado, arrepiado, tal, que é o Luciano Signorini, que era não sei se ainda é, o assessor dele. E falou assim, eu e o César que tá aqui. Aí falou, posso... me mandou um print de uma conversa do Tite com ele, elogiando o gol. Falei, pô, que legal. E aí, o Alisson se manifesta na rede social sobre o gol, sobre a narração. E a ESPN fala, pô, Alisson, você gostou da narração? O Alisson fala, eu gostaria muito de conversar com o Paulo sobre a narração. E aí é marcado no dia seguinte um encontro virtual, eu na minha casa, porque era pandemia, sim, ele em Liverpool, no Sport Center, programa na hora do almoço. E ele quis conversar comigo para dizer que ele se sentiu representado com aquela narração. Eu falei, porra, se o Alisson se sentiu representado, com a sensibilidade, a história do pai dele e tudo, pô, então não precisa de mais, não precisa que ninguém mais goste do gol. Pô, isso é um troféu, né, cara? Nossa, você sabe bem. Então, isso é muito bom, muito bom. E mesmo com esse afastamento, né, com os jogadores mais de fora, agora eu quero uma nova etapa de agradar aqueles que estão aqui. Mais próximo. Aconteceu com o Gil, um gol que eu narrei do Corinthians na Libertadores no ano passado, que o assessor de imprensa dele, o Saraceni, me mandou uma mensagem, falou, pô, Gil, adorou teu gol, tá pedindo o vídeo, você manda pra mim? Eu mandei o vídeo do Gil, foi um gol contra o Estudiantes, acho. Não, não é sul-americano, sul-americano. Pô, isso é sensacional, isso ainda é mais no período de vida que viveu o Alisson ali, né, uma coisa... Foi. E você ter uma sensibilidade que não fica marcado na vida do cara, assim, né, isso é muito louco. E o Vavá mandou, você falou, ah, não, pô, Premier League e tal, isso tava me incomodando um pouquinho, tá aqui, ó, Vavá. O Paulo narrou com genialidade o gol do JK na final da Liberta. Opa, legal. Ele é tão bom que a gente acha que ele torce pro nosso time. Torço pra que ele continue brilhando, demonstra ser uma grande pessoa. Esse dia também, aí pro torcedor do Fluminense, cara, esse de Maracanã tava um negócio que também tava demais. Parecia um outro, assim, jogar no Maracanã direto é maneiro muitas vezes, mas parecia o clima, assim. É uma tensão, torcida do Boca, né, Juniors. E ficou aquela coisa, a torcida do Boca Juniors vai vir e vai engolir do Fluminense. E eles vieram em número, eu acho que tava 60-40. 60-40. A torcida do Boca Juniors não tava tão inferior à do Fluminense em número. Não. E a do Fluminense bateu o tempo todo e na hora mais difícil e bateu e cantou e cantou e cantou. Nossa, foi demais. Foi demais. Foi um show de bandeiras, assim, um negócio.
Era um negócio pro Tricolor muito emblemático depois de 2008, poder ter a oportunidade. Foi. E ainda mais agora que a final é única, quando é que eles imaginaram um ano que é no Maracanã? Exatamente. Aí ele chega contra o Boca, que tem ah, não é o Boca, mas o Boca dá peso. É um peso. Essas equipes são muito é o peso. Boca. É. Tinha acabado de eliminar o Palmeiras. Exato, com uma defesa forte, veio no mata-mata sem perder, empatando e tal. É. Então, assim, pro Tricolor tava uma expectativa absurda, né? Eu não sou Tricolor, mas tava na rua, fui ver o jogo com os amigos, e a rua tava uma loucura. É. E você, assim, cara, você falou, 8 finais de Champions. Premier League em loco, papapá. Dá pra botar esse título Fluminense aí num lugar especial na sua carreira, assim? Opa, dá e muito. Porque ter feito a Libertadores, esses 3 anos de Libertadores que eu fiz, foi, assim, o primeiro grande, principal... A ESPN transmitiu a Copa do Brasil por uns 4 ou 5 anos seguidos. Eu narrei finais em quase que todos esses anos. Mas não era a mesma coisa, porque era uma parceria com a Globo... A ESPN, digamos assim, a Globo, grosso modo, tá? Não faço parte da negociação, mas a Globo repassava parte dos direitos à ESPN. Só que tinham algumas cláusulas ali no contrato. Entre elas, assim, a ESPN só faz o jogo que tiver na Globo aberta. Uhum. Então, a repercussão da ESPN era muito pequenininha. Primeiro porque a ESPN não tinha o costume de fazer futebol nacional. Sim. Então as pessoas nem sabiam. É, nem olhou Às vezes as pessoas... Você fez Copa do Brasil? Fiz 4, 5 anos seguidos. É. Porque ninguém nem passava pela ESPN à noite. Porque é futebol na Globo. Sim. E por conta de você ter de estar na dividida com a TV aberta em todos os jogos. O meu contato para valer mesmo forte com torcidas brasileiras foi depois da fusão e depois que a ESPN herdou e depois comprou mais tempo a Libertadores e a Sul-Americana. É. Então, para mim, foi muito especial. A primeira final, o Gabigol em Guayaquil. Guayaquil, cara. Né? É de 22, né? Também, de 22, depois as duas, né? 22, 23. Foi muito, muito especial. E assim, você é narrador, eu tenho certeza que você vai concordar comigo. Eu torço para grandes histórias. O pessoal da família, amigos, não sei o quê, você sai pra narrar, você vai torcer pra quem? Não vou torcer pra ninguém, vou torcer pra mim. Pra mim. Fazer uma puta narração. E o que significa torcer pra mim? Torcer pra grandes histórias. Então, o roteiro desse jogo foi espetáculo, teve um pouco de tudo do Fluminense com o Boca. Pô, espetáculo. A expulsão, a tensão. Finis não vence. Fluminense perdeu no Maracanã outra vez. Vários ingredientes. Vários. O Boca Juniors. Olha quantas histórias dentro de uma única história. E a história teve um final feliz pro torcedor, que é o meu torcedor aquele dia. Lógico, tinha os antes, quem tava secando, não sei o quê, mas era o torcedor do Fluminense. Né? Então, assim, o roteiro foi perfeito. Eu acho que, assim, o que nós precisamos fazer, o narrador... É estar preparado para contar a história da melhor forma possível. Você não, o roteiro do jogo não pode ser grande e você fazer pequeno. Pode. Aí é aquele cara, pô, esse é para jogo pequeno. É isso aí. E tem o jogador e tem o narrador também. Tem. Né? Você fala, esse aí não cresce em jogo grande, não. É. Esse cara aí, não entrega, né? Esse na hora de ter uma sacada, de ter um... Falar as coisas certas, ele toca o coração. De subir o tom na medida certa, tal, o cara dá uma... E tudo bem, e tem espaço pra todo mundo. Pra todo mundo. Mas eu penso assim, eu me preparo pra estar preparado pra contar grandes histórias quando elas aparecerem na minha frente. É. E nem sempre vão aparecer. Pode ser um 0-0. É, exatamente. Xoxo. É. Aquela coisa de final é pra vencer, né? Então, às vezes, muitas finais não são grandes jogos, né? Sim. São jogos mais amarrados e tudo mais. Esse também, recente, que foi a última final que eu fiz na ESPN da Recopa, Fluminense e LDU, foi muito legal. O roteiro foi dois. Espetacular. O Eduardo Cordeiro até mandou aqui um superchat. Canta pergunta clubística. O Paulo narrou os 2 últimos títulos do Fluminense. Ambos recheados de muito significado. A LDU é um... O troco, né? Exorcizou a LDU ali. Olha que história. Que história. E o Fluminense consegue, quando ele perde o cara expulso, é que ele fica maior. É. Ele vai dentro da LDU com parece que jogador vai dar ruim, expulso. Né? E você fala, putz, agora vamos ver, vai passar o filme da LDU na cabeça, vai ficar todo mundo atrás. Não, ele vai com 10 e ganha o pênalti, é o segundo gol e um abraço, amigo. Sim. Então, assim, ele foi muito macho. Eu até falei muito da coragem do Fluminense naquela noite. É. Então, assim, são roteiros. É uma dúvida minha, você é dinizista ou não?
Porque Diniz é ou não é, né? É, não tem, tem, tem. Eu acho que eu sou da turma do meio termo. É. Tem coisas que você pondera. É, vocês são poucos. Somos poucos. Eu também acho que me enquadro como você. Eu não sou como Cantarelli, mas também não sou hater do Diniz. É, mas a maioria é ame e odeia. É, ou... Eu ia falar uma expressão meio chula aqui. Tá ligado, né? Agora, Paulo, assim, cara, você que já teve essas experiências todas também, queria perguntar assim, quando fala assim, Paulo Andrade vai pra Globo, bah! Tipo, é uma outra repercussão também, cara? É. É um né? canhão. É, né? Pra ser sincero aqui, eu acho que... Bom, eu não esperava o tamanho da repercussão. O barulho. E eu acho que a Globo também não esperava o tamanho da repercussão. É. Eu acho que foi uma coisa meio... Cacete! Olha o que tá acontecendo. Aham. Né? Uh-huh. Pra todo mundo. Eu acho que foi. É. Pra mim foi. Uh-huh. Mas deu pra perceber o tamanho... O impacto, o tamanho do que representa a Globo, o grupo Globo e... Assim, vou te falar, você tudo, é muito forte na nossa geração, né? Então, assim, eu... Vários amigos mandando mensagem, caralho, o Paulo vai pra Globo, hein? O Paulo tá na Globo, hein? O Paulo vai pra Globo, vários. Na terça-feira que explodiu a notícia e que não deu pra segurar, e nem era ali, já não era mais pra segurar, à noite, umas 10 horas da noite, eu tinha 137 conversas sem abrir no meu WhatsApp. Cara, conversas, não eram mensagens. Conversas. Porque o que teve de oi sumido... Ah, o cara que trabalhou comigo há 15 anos... Nem lembrava que eu existia, mas veio gente de aquele cara, parente do interior. O cara esqueceu na época do SBT. Então, olha, eu esqueci de você. Nunca mais. Mas, assim, mas eu falei, nossa, que poder que tem essa marca. E eu sempre sonhei. Ser um narrador da Rede Globo, do Grupo Globo. Tem gente, então não é a realização pro mar, de um sonho. Tanto que quando eu sento pra dizer pra ESPN que... Aliás, assim, sobre a ESPN, foi um casamento que durou exatamente o que tinha de durar. E eu me arrisco a dizer o seguinte, a ESPN me deu tudo que ela podia me dar e eu dei tudo à ESPN que eu podia dar a ela. Sabe? Então, a saída foi suave. Absolutamente suave, pela porta da frente e tal, com muita emoção, com muita gratidão, né? Eu tenho muita gratidão e sempre terei. E assim, e aí fui, teve esse momento, né, de vai pra Globo. E o que, que eu ia falar que eu esqueci? Não, da repercussão de quando você vai, né? Aí você sentou com a ESPN. Ah, eu sentei. Da saída suave. Da troca. E o que eu disse pra ESPN foi o seguinte, eu só estou saindo, eu não estou dizendo que eu recebi uma proposta, eu estou dizendo que eu recebi e aceitei uma proposta da Globo. É, porque não tinha margem de conta. Não, eu estou saindo. E eu só estou passando isso para vocês porque é a Globo. Porque eu não sairia para lugar nenhum nesse momento da minha vida com os privilégios que eu tenho aqui, narrar os principais jogos e tal, e com o nível de vida que a ESPN me proporcionou, pra lugar nenhum, por dinheiro nenhum, sem sacanagem, sabe? Sem sacanagem. Uma vida boa, tranquila, sustentando a minha família numa boa, não tinha por que sair pra lugar nenhum. Aí veio a Globo. A Globo. E você sabe que, né? Assim, eu tive tanto o sonho de ser um narrador da Globo, que lá atrás... ainda mais jovem na ESPN, eu narrava pensando o seguinte, eu vou narrar aqui imaginando que alguém da Globo está assistindo. Então, eu vou tentar fazer o que na época era até mais forte, para quem é de fora, o padrão Globo de narração. Uhum. Então, eu guiava o meu jeito de narrar pensando em alguém da Globo estar assistindo. Chama e atenção, eu apontar, né? E falar... cara, eu quero ter esse moleque aqui. Uhum. Sabe? E não aconteceu. E depois isso foi, obviamente, se dissipando. Eu fui tendo o meu estilo próprio e o estilo que mais agradava quem estava me assistindo, quem me empregava, que era a ESPN. Uhum. Mas teve um momento que eu falava, pô, esse gol, do jeito que eu narrei, será que agradou o chefe da Globo? Será que ele viu? Será que agradou? Se ele viu, agradou? Uhum. Então, era um negócio assim. Sim. Programado, era uma, né, obsessão. Depois foi passando... eu fiz uma tentativa de ir pra Globo
anos atrás, uns 6 anos, um contato, uhum. acabou não virando. E aí, e assim, agora, nesse momento, porque assim, narrador, Bruno, vive de evento. É. Se você não tiver jogo pra narrar, você some como narrador. É isso aí. E teve um determinado momento da ESPN de muita dificuldade financeira. E ela foi perdendo quase tudo. Sobrou, eu não sei se a Premier League ou meia Premier League, porque teve uma época que dividiu com a Fox. É. E aí eu falei, gente, é legal apresentar programa, eu gosto, amo fazer o Linha e tal, mas o meu negócio é narrar. O que eu faço de diferente, acho, é narrar. Uhum. É o que mais eu gosto de fazer, é narrar. E narrador sem jogo não narra. Exatamente. E aí eu, desesperado, fiz um contato com a Globo. Falei, pô, tal. E eles me receberam muito bem à época, mas não andou. Em 2018, uhum. quando o Guga tava indo pra lá, uhum. o Gustavo Villani. Uhum. E não andou. E tudo bem. E aí as coisas mudaram bastante na ESPN, com a chegada da Disney, com a fusão, com a volta dos eventos. E ficou encorpado e eu tô feliz da vida. Tô feliz da vida. Feliz da vida. É, como é que vem um convite desse? Toca o telefone assim, aqui é a Globo, tudo bem? Yeah. É, te interessa? The boss. Não. E foi assim... É o Vitor Costa que tá assistindo. Tá assistindo, daqui a pouco ele manda aqui, pô, não fala isso. Esse é o homem que tá de olho naquilo que a gente fala. Eu vi, eu tô... Aí vem o Vitor. Tô comportado, Vitor. E ele... Não, ele foi essencial, puta cara, pra fez o primeiro contato, amarrou todas as reuniões e contatos que eu tive e tal. E olha só como é que foi a coisa. Ele não tinha o meu telefone. Aí ele pediu meu telefone pro Bugarelli, não. Pra quem? Fidate, você não sabe quem vai te ligar? O Vitor, neto do Roberto Marinho. Não foi. Dessa aí não foi. Não foi. Aí, seria genial. Pô, sabe pra quem que me pede meu telefone? Mauro Betting. Olha, cara. E eu nunca trabalhei com o Mauro, nunca fiz um jogo com o Mauro. O Mauro fez jogos com 98% dos narradores brasileiros. É uma estatística. 98,7% dos narradores brasileiros. Com você não aconteceu. Comigo não aconteceu. Por enquanto. Mas aí o Vitor procurou ele, conhece o Mauro. O Mauro falou, eu não tenho, mas deixa comigo. E ele pede o telefone pro Mário Marra. Mário Marra. Aí o Mário Marra diz assim numa noite pra mim, eu tava ali pra fazer o Linha de Passe. O Mauro Betting pediu o seu telefone. Aí eu falei, pô, legal, tal. Aí alguém, até acho que foi o Alex Tissem, falou, ele tá num negócio aí de camisa agora, talvez queira te mandar uma camisa de presente. Eu falei, pô, legal. A gente comprou algum. E aí, no dia seguinte, me liga o Vitor, da Globo. Uh-huh. Então a ponte foi a ponte e tal. E aí a gente começou a conversar. Caramba, olha só. Dá um frio na barriga ali. Depois o Vitor me confidenciou o seguinte, que viu num outro podcast eu dizer que uma das coisas que faltavam na minha carreira era narrar campeonato brasileiro, times brasileiros, me aproximar. E chegou a hora. Tem um negocinho aí. tem uma faisquinha aí. E aí começam os contatos e tal. E aí a gente conversa, umas 2-3 reuniões até eu aceitar. Pô, olha como é que foi lá. Mauro, também um abraço, amamos você. Pô, né? Já fizemos dois. Pô, Mauro Betting já teve 2 vezes aqui. É. E encontrei ele a última vez agora no lançamento do livro do Zico, que teve lá no Museu do Flamengo. Que espetacular. Que história pra contar, Mauro. Pô! Não, ele é pouco elétrico. Não, pô. Exato. Com o Mauro a gente vai pra cá, vai pra faz lá. A primeira pergunta e só ouve. Mauro, vai lá. Conta. É o único cara que trabalha em mais veículos ao mesmo tempo que o Cantarelli. É o único cara. É o único. Nesse momento é o único. Acho que... É verdade. Acho que o Mauro trabalha nos 14, o Canta nos 10. Mauro, aqui, ó. Mauro é... Pô, tamo junto. A gente ser genial, né? É fantástico. Cara fantástico, com conteúdo, assim, a capacidade de memória. Tanto assim, que muitos anos do Silvério, já não na PAN, mas na Rádio Bandeirantes, em São Paulo, o principal comentarista dele era o Mauro. Sim. É. Que dupla, Silvério e Mauro. Pô, sensacional. O Mauro sabe demais. Show de bola. Como é que as coisas... Cara, eu tô impactado com as histórias, assim, como é que elas são. Aí chega o convite, aí tem Mauro Betting aí, né, cara? Cadê o telefone no Paulo? Sensacional. E Vitor, um abraço aí. Fala, Mauro Betting tem meu telefone. Tem. Não precisa nem do Mário Marra. Eles também têm. Agora. Seguinte, vá dando like aí na live. Betão, bota aí na live, por favor, aí. Vai.
Isso aí, pra eu ler mais superchats, porque a galera tá participando muito, mandando superchats. Eu não vou conseguir ler todos, tá, galera? Porque é muita coisa. E, pô, o papo tá maneiro demais. É, com o Paulo sabendo mais da carreira dele, mais profundamente e tudo mais. Eu queria saber do Paulo. Ô, Vitor, tô de olho. Botou só aqueles olhinhos. Eu queria um outro emoji aqui, sabe aquele do sorrisinho? Ah, não teve, só tá teve legal, os olhinhos. É. Pouco de medo. É. Vou responder com aquele que é boquinha. Tensão no ar. Aí deve ser um dia a gente fez uma visita lá na Globo, né? A gente ficava assim, caraca, mano. Lá no Ion, né? É, no Ion. Ah, é, foi, é assustador, positivamente. Positivamente, é maravilhoso. Tudo muito grande. Maravilhoso. É um time muito grande. É você jogar no Real Madrid. É isso aí. É isso. Que é tudo é grande. Ou então, como o Leandrinho imortalizou quando ele chegou no Phoenix Suns e falou que era tão absurdo que ele quis dormir no vestiário. Deixa eu dormir aqui, cara. Porque isso aqui é um absurdo. Deixa eu ficar aqui. Eu queria saber de vocês, lance agora na preparação, nessa fase do jogo do São Paulo, né? Então, aí tem essa coisa, né? A gente fazia jogos internacionais. Agora vai fazer o jogo daqui com o nosso jeito e principalmente com a nossa capacidade de criar crises. Assim, vai começar o brasileiro, por exemplo, São Paulo, você já tem uma série de situações para pontuar do São Paulo, o técnico e o Carpini. O Carpini tá estável ou não tá estável? Esse São Paulo vai aonde? São Paulo tá na Libertadores, é um dos grandes campeões do Brasil. São Paulo no brasileiro não ganha um tempo, ele vai ganhar, ele não vai ganhar, ele é favorito, ele não é. Isso muda também essa abordagem agora na sua narração também, né? Fazendo esses clássicos e os jogos daqui, né? Muda, muda. Eu acho que eu tenho que ter até um cuidado maior. É, um cuidado maior por estar mais perto. Porque você falar que o Swansea City tá em crise, tudo bem, o cara do Swansea se lasque. Aqui, por exemplo, a palavra crise. Não é toda hora que você vai usar. Então a galera banalizou a crise. E você não pode determinar a crise de um clube como São Paulo, de um clube como Fortaleza, porque Fortaleza também vem pressionada. Que enfiou um monte agora no Potosí, mas depois de perder o Cearense. Olharam até meio desconfiado pro Vojvoda. O Vojvoda começou, exatamente. Então, assim, eu vou tentar, eu tenho que ter um cuidado maior, mais redobrado. Mas eu nunca fui um cara, essa é minha personalidade, de um cara polêmico, de catucar, essas coisas de querer cravar coisas, de desrespeitar. Trazer um disse-me-disse da semana pra narração do jogo. Não, não, eu nunca fui. E tanto é que, assim, eu sei que eu magoei vocês, inclusive, com a história do Botafogo. A história do Linha de Passe, aquele tremendo, absurdo mal entendido com a história do Botafogo, que a torcida do Botafogo ficou chateada comigo. Chateada pra dizer o mínimo. Foi com você? Foi. Cara, foi um negócio assim, foi uma sequência de besteiras que não tem nada a ver com não gostar, desrespeitar, não sei o quê. Um clube como o Botafogo, porra, pelo amor de Deus. No início do campeonato? Foi, na primeira rodada do campeonato. Aonde vai chegar, né? Vocês posso contar a história? Pode. O que, até porque, assim, depois eu vi vocês criticando. Sim. E eu falei, porra, eu fiquei chateado. Falei, porra, sabe, porque tudo foi um mal entendido tão grande. O que que aconteceu? Era o Linha de Passe, era a primeira rodada. O Linha de Passe funciona da seguinte forma. Eu tenho lá o editor separa os temas. Durante o dia a gente conversa sobre eles e a gente leva ao ar à noite. Eu chego sempre 2-3 horas antes do programa começar para bater com ele os detalhes finais do roteiro. Então, uma coisa que, pô, faltou isso, vamos trazer isso para primeiro tema, vamos tal. É uma discussão sempre complexa. De editorial, e é gostoso e tal. E neste dia, aí está a minha falha profissional. Eu fui em cima da hora pro programa. Tive lá mas tinha o roteiro já batido com ele e tal, mas cheguei, a gente não se viu na redação, eu sentei pra fazer o programa. Ele separa pra mim uma folha com tópicos, é o que eu tenho no Linha de Passe, não tem nada escrito, bonito e tal, mas eu fiquei com tópicos. Então, um desses tópicos era assim, quem teve a vitória a maior vitória da primeira rodada do Campeonato Brasileiro? Cara, era a primeira rodada. E aí, o que que acontece? Só que, entre parênteses, No tópico? No tópico tava Fluminense, que tinha batido, acho que, o América, fora. O Vasco, que tinha vencido o Galo, em Minas. Ou o Flamengo, que tinha feito 3-0 no Coritiba.
E era uma vitória importante, grande também, uhum. porque o Flamengo tinha perdido o campeonato estadual pro Fluminense e tal. Então foi essa linha de raciocínio do meu editor. Então estavam esses três, mas não eram entre os cariocas. Não eram os cariocas. Era a primeira rodada. Só que, coincidentemente, ele deu três exemplos de cariocas ali. Uhum. Né? E o Botafogo tinha vencido... O São Paulo. São Paulo, isso. Aí o que acontece? Eu sento ali e aquela coisa da estratégia de audiência. A gente abre, você fala, oi, boa noite, não sei o quê. Intervalo, já voltamos. Porque a nossa audiência estava fraca. Então, se a audiência vem boa do programa anterior, uhum. você segura e leva o programa. Se a audiência vem fraca, você já paga um break para poder ter uma fatia maior de programa sem ter de quebrar o assunto e jogar pro intervalo. Sim. E perder audiência no intervalo, aí você faz perde. Uma hora direto. Isso, exatamente. Então, Paulo, tamo fraco, paga break e a gente volta pro debate depois. Beleza. Eu falei assim, quer saber? Eu vou fazer uma coisa diferente. Não vou só falar, oi, boa noite, é a linha de passe que tá chegando, primeira rodada do Brasileiro, é destaque, a gente volta já. Uhum. Eu vou pegar aqui os tópicos do programa para tentar manter os caras, quem tá assistindo... Ligado. Ligado. E aí eu peguei assim e circulei um tópico aqui, um tópico aqui, um tópico aqui. Aí eu olho, quem teve a maior vitória, eu nem me lembro o termo que eu usei, a vitória mais contundente da primeira rodada do Campeonato Brasileiro, entre os cariocas, porque me vem na cabeça os três que estavam escritos ali. Ali. Fluminense, Vasco ou Flamengo. Quando eu tô fazendo isso, vem na minha cabeça, porra, mas teve um outro carioca que venceu. É. E aí me vem, eu tô falando e me vem na cabeça o Botafogo. Aí eu falo assim, mas se bem que teve um outro carioca que venceu, né? Os quatro cariocas venceram e havia muito tempo que não acontecia uhum. na primeira rodada. Só que aí querendo salvar o que estava ali, ou o que eu tinha, a minha introdução, que é tudo no improviso, eu falo assim, mas é que se a gente for olhar, se bem que, assim, a vitória uhum. do Botafogo não foi aquela vitória, porra. É. Foi. Mas eu não sei se vocês se lembram que nessa primeira rodada a conversa era, o Botafogo tinha sido Taça Rio e o São Paulo tava um fiasco. É isso. Que era um duelo pra não cair. É. Fala assim, pô, essa primeira rodada aí é um duelo pra não cair. É. Eu lembro bem que vocês levaram pro lado de que as pessoas falaram isso, acho que não botaram na lista porque São Paulo muito mal, Botafogo mal, então tirou o peso. Mas veja a cagada minha, que é, eu falo, entre os cariocas, não era entre os cariocas, Paulo, é que tinham três cariocas como exemplo lá, era sobre todos os times, era rodada. Então, mas a minha falta de concentração de ter chegado antes me levou a dizer ali, dos cariocas. Quando eu disse dos cariocas, eu me lembrei do quarto carioca. É. Só que aí, pra tentar manter aquilo que eu tinha dito, eu estupidamente disse, não, se bem que a vitória do Botafogo, pô, como não? Ganhou de São Paulo. Né? Foi isso. Então, só que assim... Aí o que acontece? Eu vou pro intervalo, ninguém nota nada e tal, e o programa vai pro ar. E aí, mais na reta final do programa, e aliás, na hora do debate, eu falo assim, eu vou botar o Botafogo nessa conversa. Já que a gente citou o Botafogo no começo, eu tomo essa iniciativa e falo assim, já que nós estamos falando de três cariocas aqui, eu vou botar o Botafogo nessa conversa também, ganhou de São Paulo. Tal. Mas não importa, ali já tava feito. E, então, você vê, é uma sequência de equívocos, de desconcentração. Naquele caso, houve uma falha profissional minha por não ter chegado a ponto de me concentrar o suficiente para entender tudo que estava ali. E eu fiz essa sucessão de bobagens no improviso, que não quer dizer que eu desrespeito... Pô, eu tinha feito o programa na pandemia do Thiago Franklin, narrado o gol do Túlio, feliz da vida. Na pelada de quinta-feira, que tem aquela coisa do... não é uniforme. É, um joga de escuro, outro joga de claro. Eu uso uma camisa do Botafogo, branca, da Guaraviton. Isso aí é brabo. Só que o que acontece? O departamento de comunicação do Botafogo botou uma mensagem super assim, também desagradável. A ESPN não entende de futebol mesmo, sabe? Aí ficou uma coisa assim, até porque eles estavam muito pressionados e teve aquela questão de preço de ingresso que a torcida tinha protestado também, na semana. Então até a gente achou que ali houve graças a Deus a gente pode desviar um pouquinho o foco. Deixa a minha torcida bater nesse tonto aí e a gente se esquiva aqui. São coisas que acontecem. Não cara. Era pra acontecer. Mas de maneira alguma representa desrespeito, menosprezo pelo Botafogo, gente. É um time gigantesco. Eu lembro bem que aqui na discussão, e com o chat e tudo mais, entrou uma questão de
Esse acaba vindo ainda mais com a audiência que a gente tem ampliado mais. Só que normalmente a gente vem com uma audiência do Rio, né? Então é a galera que veio no chat, veio muito mandando um superchat e tudo mais. De, mas é porque também, né, os caras são paulistas. Eles não sabem tão profundamente sobre os assuntos do Rio, dos times do Rio. Tem, aí até eu lembro que alguém falou assim, estranho que o adversário era de São Paulo, né? Ah, mas é porque a imprensa paulista tá de bode do São Paulo, que o São Paulo tá fazendo uma temporada horrorosa. Então, mas eu sofri muito com isso, porque justamente não é o meu perfil. Tem gente que gosta disso, né? É, gente, já leva tá, uma... O cara que é mais polemicão, falem mal, mas falem de mim. Sim. Cara, eu sofri muito com isso. Eu me lembro que eu fui narrar no outro dia um jogo de Libertadores, Atlético Paranaense, Atlético Mineiro, mal. É, né? Mal. Eu não sabia o que os meus chefes iam achar. Eu tava sendo... bombardeado. Esculhambado em rede social. Não, e tem uma coisa... E eu falei assim, porra, não é o meu perfil, não é a minha cara, não foi a minha intenção, sabe? Porra, não combina nada comigo isso que aconteceu. Não, mas e tem aconteceu. Uma coisa também do... Da, enfim, ali é uma junção de coisas, né? É, vou falar aqui, vou pegar uma opinião de um botafoguense. Tem um botafoguense aqui, não tem? Tem um, dois, né? Porra, por isso que ele me olhou feio. Pra, me olhou feio pra cacete quando ele... Dois, né? Tem dois? Dois, entendi. Então, tem dois. Então, assim, a torcida do Botafogo tem uma coisa que a maioria dos torcedores acha, e acha mesmo, que a imprensa é ruim com o Botafogo, que não exalta o Botafogo nas horas que o Botafogo merece ser talvez exaltado. Talvez tenha uma dose de razão aí. E aí, juntou com essa situação, agora, o que você falou é... Aí, falando agora da parte nossa de cá, de comunicador, isso acontece pra caramba, né? Podia você... Um programa de TV, diferentemente aqui do Charla também, mas pô, um programa como Linha de Passe e tal. Pô, você tem ali, cara, roteirista, tudo mais, você tá cheio de coisa na cabeça. É, mas de eu sou macaco velho, não era pra fazer, não era pra acontecer. Mas não é uma coisa normal, você falou, foi um... É, mas eu tô dizendo que acontece, né? Não é uma coisa foi que um momento impossível ali. De acontecer. Mas enfim, é isso aí. O Herbert Oliveira tá falando aqui, ó. Botafoguense é o... Deixa pra lá. O Bugarelli. Bugarelli é fogão pra caramba, né? É verdade. Seguinte, ó, voador aí no peito do like, a gente vai pra reta final da nossa resenha. Eu vou querer daqui a pouco os maiores jogadores de Premier League, cara, que você já narrou, se você puder fazer um top 5, top... Entre todos? Brasileiros, ex-estrangeiros? Pode ser dos que você gosta, assim, não precisa ser dos... E tem aquele jogador que você, pô, tem carisma, tu, pô, né, tem... Eu tenho um que, pelo amor de Deus... Quem? Eu narrei o Cristiano Ronaldo no United, né? Pô, então. Mas ninguém bate Thierry Henry. Thierry Henry, um né? Um dos maiores jogadores, um dos maiores atacantes que eu vi. Na Premier League, tá? Aquela camisa vinho ali, tá ali atrás, naquela época, né? Do Arsenal. Tu acha numa análise assim, eu acho o Henry um pouco, assim, no Brasil, assim, conversando... Ah, os maiores atacantes aqui. Nunca aparece o nome do Henry. É, subestimado, sim. Subestimado. Por quê? Talvez até por falta de divulgação mesmo. Porque na época do Henry, ele jogava no Arsenal. A Premier League não era lá essas coisas de divulgação. Depois ele foi pro Barcelona já meio mais fim de carreira e tal. Mas o auge dele, o ápice, foi no Arsenal. Ele fez o gol que eliminou o Brasil na Copa do Mundo. Ele chegou no auge dele ser segundo do mundo, melhor do mundo? Ele foi. Foi, né? É uma pena, porque ele merecia ter tido uma bola de... O Ronaldinho Gaúcho? Não. Não me lembro. A galera vai lembrar aí no chat. Ah, vai. E foi o Ronaldinho Gaúcho, foi em 2005, 2006. É porque né? também tinha muita gente boa na época. É. Eu me lembro que não é que assim, que injustiça. Injustiça foi o Henry não ganhar. Não ter sido eleito melhor do mundo em algum momento. Mas tinha muita gente boa. Não foi quem ganhou. Quem ganhou não foi injustiça. Porque, por exemplo, eu acho o Henry melhor do que o Lewandowski. Ah, muito melhor. E melhor do que o Benzema também. Melhor. E eles foram o melhor do mundo, né? Agora, e é engraçado você falar desse time do Arsenal, que a gente fala da evolução da Premier League, do Manchester City, do Guardiola, enfim, times poderosíssimos. Essa era Guardiola no City e tal. É, mas esse time do Arsenal é um dos times, invicto, né? É um dos times históricos. Históricos. Um dos maiores times da história da Inglaterra. É. Eu sei de qual. É Lehmann, Lohan, Colo Touré, o Sol Campbell e Ashley Cole. Gilberto Silva, Vieira, Ljungberg, Pires, Henri Bergkamp. E jogava o Edu, brasileiro, que hoje é dirigente lá, entrava sempre no time.
Tinha outro volante chamado Parlor, que jogava sempre. O Reyes estava começando, que morreu num acidente de carro. O Reyes morreu? Morreu. O Fábricas estava no começando. É, mas que o Reyes tinha morrido. Morreu num acidente de carro. E o Bergkamp, né, cara? Pô, o Bergkamp era um talento demais. Oh, meu Deus do céu, né? Esse é o legítimo joga de terra. Exatamente. Né? Não é, cara? Esse é o... Aquele gol... de costas pro cara, né? É, um dizem que ainda é o maior, melhor, o mais bonito da história da Premier League, né? Esse gol. Esse gol. O homem que não anda de avião, né? O homem que não anda de avião. Mas jogava muito. Pô, demais, bom. Demais. Aquele gol na Copa do Mundo contra a Argentina, que vem um bagaço lá de trás, né? Não é, lançamento. É. Vamos ver o que ele faz. E ele domina cortando pra dentro, tirando o zagueiro. Não sei se é o Ayala, vai parar na bandeira de escanteio, ele bate assim alto. É. Gol em Copa do Mundo. Era muito técnico, nossa, né? Nossa, jogava demais. E fora o punk sueco, pô. Lundberg. Ah, é, isso. Visual, né, cara? É, sim, sensacional. No ano dos invictos, ele já tava careca. Antes, ele tava vermelho e tal. Pô, sensacional. E corria o campo todo, corria, né? Pô, esse time era fera. E a camisa desse time também é fera. É. Camisa ali, pô, clássica. A clássica, né? E tinha aquela lá também. O Vieira também, né? Pô! Aquela passada daquele tamanho. É. Dominando. Eu me lembro de fazer grandes duelos, Vieira e Roy Keane. Porque Manchester e Arsenal dominavam a Premier League naquela época. É, isso aí. Era outro. E eles se odiavam. Teve, inclusive, uma vez que eles se pegaram no túnel. Então, os capitães ali, lado a lado, um não olha pro outro, não sei o quê. Houve um esbarrão, olhou e falou, o que você tá olhando? Olhando o quê? E fechou o tempo. Antes do jogo começar, antes do cara chegar. O Arquinho é garrafado, bruto. O Vieira ainda é técnico do São Paulo, assim, ainda? Não, caiu. Não, caiu. E o Arquinho é técnico? O Arquinho agora tá de comentarista. Recebe uns convites aí. Ele teve uns anos no Sunderland. Ele é bocudo comentarista. É. Ele corneta pra caramba. Eu fiz um jogo ele é o bad boy clássico. Fiz um jogo antigo outro dia, cara. França e final da Euro de 2000. França e Itália. Itália. Pô, Vieira no meio-campo da França e o Henry, né? 22 anos. No... É praticamente o time. Trezeguet jogou bem. É, Trezeguet faz o gol, né? Foi praticamente o time campeão 98, né? É. Tinha aí, ainda mantinha o Duga Henry no ataque ao lado do Henry. É, galera, lembrando aqui, ó. É, o G mandou aqui, é isso? 2004, a bola de ouro foi do Nedved. Pode ser, da bola de ouro. É divisão, né? Não era o... Porque era o jogador europeu lá, né? Da FIFA, lá, né? Da FIFA, 2004, 2005, foi o Ronaldinho Gaúcho, Mundial. 4-5? É. E 3-4. Isso que aí, tem que ser 3-4, manda aí. Não, tem que ser o ano de 2004, né? Porque tem aquela coisa... É, então o da FIFA é ano e o Bola de Ouro é temporada. Isso. É por aí. O Nedved também era um absurdo, meu Deus. E seleção, Paulo? Seleção, assim, o que... Você narrou 7-1, não? Narrei. Então. Não, meu... Esse dia, eu lembro o seguinte, eu ficava... Belzonte. Tem um... Mineirão. Tem o linha de passe desse dia, né? Do após? Histórico. Pô, histórico. Mauro bufando. Bufando. E na véspera também rolou uma... A ESPN, na véspera, deu um tom, assim, de que, olha, não é só esse jogo aí, preocupa e tal. É, você era o Vanderlei Luxemburgo que falou que ia dar ruim ou... É o Vanderlei falando, na Fox, né? O Vanderlei fala. Ou você achou isso, bota ali, você foi... Bota o Bernardo. Eu achei que ia dar jogo, que ia dar jogo. Que não era favas contadas, mas que ia dar jogo. Mas eu digo, e ainda é, eu acho que esse é o jogo mais difícil que eu narrei em toda a minha carreira. Porque... o que está acontecendo ali diante dos seus olhos, você não está preparado para narrar. A gente meio que se prepara para quase tudo, né? Mas aquilo não... Um 7-1 em casa na semifinal de Copa do Mundo. E outra, e assim, que tom... Eu lembro que eu terminei a transmissão sem saber que tom eu dei, se foi muito abaixo, se foi muito acima, se eu reclamei muito, se eu não reclamei. Eu sei, uma coisa eu decidi na hora, que eu ia narrar todos os gols da seleção da Alemanha com dignidade. Até pelo comportamento que eles vinham tendo aqui no Brasil. Lembra? Sim, super carismáticos. Na Bahia. Na Bahia. Cabralha, né? Isso. Montaram uma puta estrutura lá. E deram uniformes para as pessoas que trabalhavam lá no hotel. Assim, eles estavam super carismáticos. E eu falei, pô, eles merecem que né? Que eles sejam narrados dignamente. Ainda mais fazendo o que eles estão fazendo aqui. Mas de resto, eu não sabia que tom eu tinha colocado... Acabou, eu tava assim, sabe? Porque era tentar relatar, falar assim, gente, é inacreditável isso que tá diante dos nossos olhos aqui no Mineirão. É inacreditável.
Cara, e é um negócio assim... E a geração de imagem cortava pra galera chorando aos prantos e uma choradeira. Eu não imagino que é o clima do Mineirão aquele dia, assim, porque deve ser um negócio... Não, foi muito fora da curva. Mineiraço, né? Foi... Não, não teve vaia, não teve. É. Teve, assim, sabe, decepção. Comoção, né? Não teve revolta. Foi um negócio tão... Pegou tão de surpresa que nem revolta teve. Foi mais... Foi até cruel ter o gol do Oscar, porque assim... Pô, ainda tem o gol do Oscar, cara. Que? É. E o Schürrle entrou com tesão tremendo pra fazer gol. Porque depois isso foi revelado que meio que o Joaquim Lott tinha dito: gente, até o Khedira também. Já tá 5-0. Aí entra o Schürrle, era minha vez, vai parar? Hoje ele parou de jogar, né? Ele é escalador. Tem foto dele subindo quem, montanha. O Schürrle. Eu vi uma parada assim. Tô calado vermelho, tava assim. Aí, ele chegou e meteu dois gols ainda, pô. Tem uma porrada que dá aqui em cima do Júlio César, aqui na gaveta. Aqui. Nossa, e esse lindo de passe é histórico. Tá, é histórico. Ainda bem que eu fiz todos os jogos do Brasil nessa Copa. Menos o terceiro e quarto que eu fiz a final. Mas ainda bem que eu não tava... E quando era o jogo do Brasil, eu não fazia o programa da noite do jogo do Brasil pós. É. Né? Então, porque eu tinha trabalhado no jogo. Sim. E tal. Né? Ainda bem que eu não tava nesse aí. Esse foi... Quando você sai de lá, é assim, cara, que você sai e vai, tipo, vou embora. Cara, mano, você deve ter ficado pensando... No 7-1? É! Nós não achamos um restaurante aberto pra comer em Belo Horizonte. Tudo fechado. Nenhum? Não, não. Eu tava com o Dudu Monsanto, que foi um apresentador do jogo. Sim. E a gente penou, acabou achando lá uma coisinha, o que deu pra achar, mas tudo fechado. Belo Horizonte parecia uma cidade fantasma naquela noite. Foi uma terça-feira, se eu não me engano. Eu tava... Caraca. Eu fui trabalhar na rádio, mas não tava escalado na hora do jogo. Então, pra ver o jogo, eu falei, pô, vou ter que ir pra lá, almoçar lá num bar, no pé da rádio, ver o jogo e subir. Sim. Começa o jogo, 30 minutos, eu tava 5, né? Tava, foi muito rápido. Aí eu falei, assim, vou subir, porque 5-0. Tava na rádio, na transmissão do jogo, garotinho narrando, Gerson comentando, Gilson e eu, nesse jogo aí. E o Gilson falando... Também a Alemanha troca a camisa do Mengão. Foi, né? E foi. Ai, Gilson, E o canhotinha, pô... Ele achou um espaço pra poder, pô, o cara aqui, o negócio. Mas é isso também que eu vou buscar na Globo. Uhum. Essa sacanagem, no melhor dos sentidos, do torcedor brasileiro. Né? Porra, isso faz um pouco de falta para quem narrou 20 anos de futebol internacional. Né? É verdade. Essa brincadeira. Sim. Que é isso, é que move o futebol, né? Que é que o cara tá no botiquinho ali na hora falando, já que a gente perder, vai ter rublo. Eu falei, pelo menos não perde, não. Isso aí é o Flamengo, isso, pô. Tá com a camisa do Flamengo. Tava todo mundo pronto para sacanear. Com vitória ou com derrota. Podolski é Mengão, pô. Sensacional. Seguinte, ó. Primeiro tá aqui. Patrocinadora. É o... Nossa cerveja oficial. Faz o T. T de Terê, beleza? Tamo junto, cerveja Teresópolis. A gente rompou o Toys na cara dura mesmo. Cerveja é boa. Eu gosto. É isso. Tem vários estilos para o apreciador. Cara, tem palavra exigente. Exigente. Ela pode tomar ali Dunkel, Bock, tem Weiss. E tem a Lager, que é do dia a dia, pra você que gosta daquela cervejinha. Mas é cerveja premium, né? Aquela parada diferenciada e tudo mais. Ó, cerveja Teresópolis, vai lá no Instagram, @cervejateresópolis, cervejateresópolis.com.br no site, beleza? Daqui a pouco a gente vai entrar no inverno, né? E aí no inverno, Dunk, o Bock, essas aí reinam, né? É. Aquela mais encorpada, né? Isso aí. Aquela taça bonita. Isso aí. Sensacional, Beto. Essa parada. Seguinte, ó, chegou a nossa pizza, já vamos degustar. Vê essa aí qual é. Forneira Original, a melhor pizza que você pode pedir. QR Code tá aí na tela, né, papai? Essa aí... é aquela três queijos gratinada? É. Essa, né? É essa, boa. Essa. Show de bola. E aqui, essa aí, qual bonita. É? A clássica, né? Sei, mas essa bola é sem queijo, né? Tem com queijo também. Tem com queijo também. O que é que tem em cima? É uma calabresa? Calabresa. Queijo embaixo? É. Calabresa, queijo, cebola. Mas tem assim também. Vai lançar aquele ketchup bonito? Não. De jeito nenhum! Mas nem de brincadeira, pelo amor de Deus! Obrigado, deu pra mim. Paulo, sai do podcast, já vai se oferecendo ketchup na pizza. Não. Pra galera que não é do Rio, eu não sei como é que é na tua cidade aí. Rio, São Paulo, assim, no Rio tem ketchup na pizza. Em São Paulo é uma
é uma afronta. É uma afronta. É igual chegar na Itália e botar queijo na massa com peixe, tipo, uma massa. Queijo com... ralado, assim? É, aconteceu isso comigo. O metro vem na mesa. Que absurdo. É mesmo? Formagem. Na pasta. Formagem. Na pasta com fogo. Pra quê, Bertone? Jokero queso! Jokero! Na Itália. Tá muito legal o italiano, seu italiano. Tá muito bom. Não, teve mas eu quero queijo. Teve uma. Juventus. A gente estava em Turim, eu era na Juventus e Napoli. E aí estávamos eu, o Paulo Calçade, o comentarista, e o produtor era o Denis Gavazzi, que hoje é chefe na Bandeirantes e tal. Fizemos lá o nosso trabalho, sentamos para comer numa praça em Turim. Cidade maravilhosa, espetacular cidade. Ela é meio subestimada, assim. Ninguém fala de Turim. É o norte da Itália. Não conheço Turim, mas dizem que é maravilhoso. Conheça quando puder, porque vale a pena. E aí a gente sentou pra pedir lá comida. E aí vem um garoto, garçom, gravatinha, borboleta e tal, e nenhum dos três falava um cazzo de italiano. Nada. E aí... estamos nós, eu tenho talher, o Denis tem talher, o Calçade não tem talher. E aí... pedir garfo e faca pra esse moleque. Então, pedi garfo e faca. E aí, como é que fala? Você sabe? Não, pera, deixa comigo. Aí o do Denis Gavazzi, acho que foi ele. Garfo. meteu aquele aberto, sabe aquele abertão italiano? Garfo. Falou, porra, eu chacoalho o dedinho, meto um garfo e vamos tava dentro. Tava na moca. Garfo, Moleque, garfo. Não entendo. O Calçade pegou e falou assim, talheres. talheres de Córdoba. Aí um deles pegou e balançou o garfo. Forqueta. Mas os três, deixa comigo. Garfo. Tem um radialista no Rio, que tem uma história famosa. Eu vou fazer um jogo no Uruguai. Eu não sei se é o mesmo que você tava pensando. Eu acho que é. Vou fazer um jogo no Uruguai. Aí chegou lá, pá, não sei o que. Aí tinha um, né, sanduíche. Queria comer, chegou, né? Queria comer e então. Tal. E, pá, o que você quer? Então, aí ele... Sanduíche de queso minas em la chapa. Caliente. La chapa caliente. Queso minas... Como não entender? O bom é o Minas. A cereja no bom é o Minas. Lá no Uruguai. No resenha. Tem um resenha histórico, Marcão, ex-Palmeiras, né? Não tava só o Marcos, tava a geração do Palmeiras, era Marcos, aí o Alex, tava uma galera, Júnior lateral, Júnior do Penta. Aí os caras lembrando as histórias, a resenha, o Marcão me saca uma do Pena, o centroavante, né? Pena. Aí era as viagens da Libertadores de 2000, se eu não me engano. Aí ele, não, é o Marcão, não. O Pena tirou uma sensacional. A gente tava no hotel em Buenos Aires, lá pra fazer um jogo, não sei se era o jogo do Boca. Aí ele tá lá sentado, eu sou todo de olho, aí o Pena falou assim, vou pedir uma coisa pra beliscar aqui. Uhum. Aí o garçom, ele, senhore, senhorine, traga um biscoitine. Muito bom. Que isso? Sensacional. Pô, sensacional. Ó, peça sua pizza aí na Forneria Original. O QR Code tá aí na tela. Cupom CHARLA10, 10% de desconto em qualquer pedido. Franquias espalhadas por todo o Brasil. Tem em São Paulo duas? Duas. Tá em Bibi, né? Em Bibi, a segunda eu nunca lembro. Eu também não, mas tem duas em São Paulo. Dá uma olhada aí. Que tem próximo na sua casa. Você é bom lembrar, né, galera? Ou por alergia, às vezes por alegia à lactose, alguma coisa. Uhum. Ou por não comer glúten e tal. Tem pizza vegana. Tem pizza, ou por ser vegano, de fato, tem vários sabores veganos aí na forneria. Tá tirando a minha concentração esse cheirinho bom. Cheirinho. Olha, e faça sua fezinha na KTO, que é a casa de apostas que é parceira do Charla. Exato. Podcast. Parada assim, a gente vai começar o Brasileirão. Aí, irmão, é muito jogo pra você fazer a fezinha, né? Caramba, o bicho vai pegar, vai sair faixa. Tem jogo pesado na primeira rodada. Várias partidas aí, maneiras demais. Várias match, né? E vambora lá. Semana que vem são... a semana toda de Brasileirão, né? É. Meio de semana também. Isso aí. Vambora. É isso aí. Brasileirão tá começando com o Paulo Andrade narrando no Grupo Globo, beleza? São Paulo e Fortaleza. É, sensacional. Então, pode ó. Prestiginho. Essa é a parada. Amanhã a gente vai falar uns negocinhos também. Amanhã a gente já fala, né? Amanhã. Paulo Andrade, palmas para o Paulo Andrade que esteve no Charla Podcast. Palmas para vocês.
Muito bom. O narrador fala pelos cotovelos já. Você sabe que eu sou quieto no trato normal. Sou mais quieto do que falante. Eu também. Mas quando esse troço aparece na frente... É. Ué, passou duas horas. Cara. Duas horas, cara. Passa rápido. Cara, é sinal de papo bom. Exatamente. Você é uma referência profissional pra mim. Né? Pra mim também. Narrando, você apresentando. É um narra pra cacete. Não, tá maluco. Parabéns pela carreira. São 8 finais de Champions. Premier League, a gente cresceu... Cresceu não, né? A gente não é tão novo já assim. Era grandinho, né? A gente viu. Nos encantamos. Nos encantamos, assistindo, nos acostumamos com você. E agora, cara, e nem leve essa, eu acho, né? Minha opinião, assim, não vale nada. Mas de uma forma ruim, cara. Porque você deixou marcas em uma geração. Marcou um estilo, claro, né? Claro, claro. Assim, claro. Que é uma coisa, eu acho, que pouquíssimos narradores vão ter a qualidade de fazer, e claro que você vai seguir fazendo sua história agora onde você quer narrar, que é Campeonato Brasileiro. Sem dúvida. É isso aí. Então, ó, tudo de bom, felicidade total, cara. Obrigado, Bruno. Obrigado, Betão. Valeu pelo convite, todo o pessoal da produção aí, todo mundo muito gentil. E, nossa, quando eu fiquei sabendo que era aqui, falei, pô, pode marcar. Portas abertas. A gente conversou no Maracanã na final Foi, eu falei, porra, Bruno, me procuraram e eu nem respondi, porque eu tava negociando com a Globo. Falei, porra, daqui a, mais pra frente a gente marca e tal, e que bom que foi rápido, que não faz tanto tempo assim, e eu pude conversar com vocês. Cara, eu sou que também tava fechado, falei, aqui é amarradaço, que eu sabia que seria esse papo foda que foi. É. Arrebenta, bom. É isso aí. Ah. Viu, né, Matheus? Tava atrapalhando a negociação com a Globo. Foi o Matheus que mandou mensagem. Falei, porra, puta, convite desse? Que hora, hein? Quem que falava? Era o Marco Antônio, o narrador. Que hora. Ele narrava muito vôlei. Aí, assim, alguém ia sacar a seleção brasileira e errava um saco. Demais, né? Que hora, hein? Não, mensagem, Matheus Mauro Betti. Fritando ali. Valeu, galera. Não tem nem o que falar, né? Prestigia Paulo Andrade, no Campeonato Brasileiro. Agora vai brilhar. Vai continuar brilhando, né? É. Com certeza. Amanhã a gente tem charla de quinta, meio-dia. Que horas? 11 horas. 11 horas, charla de quinta. 11 horas começa meio-dia, né? Rafael Silva? Ah, é. O... É. Aqui, né? Fazer aqui, né? Isso aí. Rafael Silva. É. Fazer aqui. Vasco. Isso aí, show de bola. Tá na Vasco. Portuguesa agora. Sim. Isso aí. Show de bola, galera. Aquele abraço, tamo junto. É nóis, não deu pra ler todos os superchats, mas é assim. A audiência estourando, é nóis, beleza? Oh, que bom. Valeu, aquele abraço. Valeu, até amanhã.